Olá, boa tarde para você que está aqui conosco na FCF TV. Estamos começando mais um jogo importante da Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Estamos direto na Arena Romeirão, num clima quente aqui em Juazeiro do Norte, ainda em festa cidade, nas comemorações dos 180 anos do Padre Cícero Romão Batista. E hoje teremos um jogo importante, válido aqui pela Série B do Campeonato Cearense, Casa e Pacajus, entrando em campo daqui a pouquinho aqui na Arena Romeirão. Você já vendo as imagens do gramado belíssimo, deste tapete verde da Arena Romeirão, aqui em Juazeiro do Norte. De um lado, o time do Icasa, que quer já garantir e carimbar sua vaga direto para a semifinal do Campeonato Cearense da Série B. Do outro, o time do Pacajus, um time que está precisando aí pontuar para subir na tabela de classificação. O Pacajus, que está ameaçado de rebaixamento, de queda para a Série C do Campeonato Cearense de Futebol. Seja bem-vindo, seja bem-vinda nesta tarde ensolarada aqui na FCF TV, a gente trazendo para você todas as emoções de Icasa e Pacajus aqui no Campeonato Cearense da Segunda Divisão. Quem estará comigo aqui acompanhando, vai comentar, avaliar tudo o que acontecer nas quatro linhas, é um cara que conhece muito bem do futebol cearense. Foi jogador de futebol, hoje é técnico e nos últimos 15 anos eu acho que é dos treinadores cearenses aquele que mais vem tendo resultados positivos, acessos, conquistas, e estará aqui conosco dando o prazer da companhia aqui na transmissão da FCF TV. O Washington Luiz, técnico do Iguatu, o azulão do Centro-Sul, um time que vem representando bem o interior cearense nos últimos anos. Washington, boa tarde, prazer estar contigo aqui. O que esperar deste jogo pela segunda divisão do Campeonato Cearense, Icasa e Pacajus, Washington? Boa tarde, Tony. Boa tarde a todos os telespectadores da FCF TV. Tony, como você bem citou, é um jogo de muita importância para as duas equipes. A equipe do Icasa tem a oportunidade de hoje sair daqui com a sua classificação para a semifinal, que é algo muito importante, você pula uma etapa da competição. E o Pacajus, que apesar de não ter vencido ainda na competição, hoje, se conquistar os três pontos, já dá um salto muito longo na tabela, já vai para a zona de classificação. Então, espera-se que seja um jogo bom, um jogo bem disputado, com as duas equipes buscando essa vitória. E é o que nós esperamos, ter realmente um jogo muito qualificado. E aí você, inclusive, o Washington, conhece vários jogadores, né, que estão disputando aqui a Série B do Campeonato Cearense. Deu para acompanhar, você vem acompanhando aqui os jogos dessas equipes que estão disputando, muitos dos times que a gente está até acostumado de ver atuando na primeira divisão do Campeonato Cearense, Washington? Sim, Tony, principalmente após a nossa saída do Iguatu do Campeonato Cearense da primeira divisão, eu venho acompanhando alguns jogos, muitos aqui pela FCF TV, né? E a gente tem visto, né, um campeonato com nível de disputa muito alto, principalmente por conta do equilíbrio entre as equipes. E você vê, né, isso mostra também nos resultados, com exceção do Icasa, que foi a equipe que venceu bastante jogos, o Tirol deu uma crescida nessa reta final agora da competição, principalmente com os reforços que chegaram lá. E o restante tem um equilíbrio muito grande, que, por exemplo, Pacatuba, que é o Lanterna hoje, se tivesse conseguido os três pontos ontem, já poderia estar na zona de classificação. Então, esse divisor entre classificado e rebaixado, aquela equipe que não vai classificar, ele vai ser um número de pontos muito pequeno por conta do equilíbrio da competição. É verdade, aqui o Washington Luiz vai estar conosco aqui durante toda essa transmissão esportiva, e Icasa e Pacajus pela Série B do Campeonato Cearense, e a gente vai ter o boa tarde dele, que está lá no gramado da Arena Romeirão, Mauro Sampaio. Leandro Santos, boa tarde. Traga o destaque aí dessas equipes que vão hoje abrilhantar aqui a nossa jornada esportiva, e esperamos sim com um bom futebol, Leandro. Boa tarde, Tony, boa tarde a todo mundo ligado na FCF TV.
Falamos aqui direto do gramado da Arena Romeirão para trazer os primeiros destaques de Casa e Pacajus. O time do Verdão do Cariri, líder da competição, tinha anunciado durante a semana que o Bruninho estaria fora da partida, estaria entregue aí ao departamento médico. Mas hoje, aqui momentos antes do início da partida, ele foi relacionado e vem como opção do técnico Leandro Campos para esse jogo diante do Pacajus. Partida essa que pode valer a classificação do Verdão já a próxima fase. Pelos lados do Cacique do Vale do Caju, ele tem 4 pontos na competição, 2 pontos à frente da zona de rebaixamento e a mesma pontuação do último colocado ali na fase classificatória à próxima fase. Então joga hoje diante do líder com esse pensamento de fazer pontos, se livrar da zona da degola e quem sabe figurar entre os classificados. Time do Pacajus que vem com mudança na sua dupla de zaga e também os jogadores Júlio César e Lucas Quixadá tendo a oportunidade na titularidade da equipe. Tony Souza. Tá ok, obrigado Leandro Santos, trazendo as informações das duas equipes, tanto do Icasa como também do Pacajus. A gente tá vendo aí os times entrando com a arbitragem, o Geraldo Papagaio também por ali, o Padre Cícero, enfim, a representatividade aqui que a gente já tá acostumado de ver do Verdão do Cariri, sempre em jogos na Arena Romeirão, inclusive o Jaildo, que você conhece bem, o Washington, ele até fala muito bem, mandou uma mensagem aqui, fala muito bem do Júlio César, que o Leandro falou, se eu não me engano, ele vinha antes com o apelido de Venta. Eu quero até que o Leandro depois confirme se realmente o Júlio César é o mesmo que na rodada passada a gente fez jogos e o apelido dele é Venta. Mas é um jogador de muita qualidade técnica, o Jaildo inclusive elogiando o atleta, o Júlio César do time do Pacajus. Aliás, se tem alguém que conhece qualidade técnica, é o Jaildo, que é um baita de um jogador. Se quiser jogar futebol profissional, tinha jogado bem, hein, Washington? Sim, inclusive, no jogo que eu encontrei com o Jaildo, ele falou desse atleta, né? Hoje é uma oportunidade boa dele mostrar o seu futebol, porque o gramado permite isso, né? Obviamente que o futebol é um esporte coletivo, mas e para se aparecer a individualidade é necessário que o coletivo funcione bem, mas a gente espera poder ver um jogo coletivamente muito bom e que possa aparecer alguns destaques individuais. É verdade, a gente tá. Pois não, Leandro. É ele mesmo, viu? O Júlio César, número 7, é o Venta. Tô aqui ao lado do treinador Cleiton Cearense. Cleiton, situação do Pacajus, 2 pontos à frente da zona do rebaixamento, mas também com a pontuação que dá classificação à próxima fase. Como vê o Pacajus hoje para jogar diante do líder da competição dentro da casa deles? Boa tarde. Boa tarde. A gente sabe que se trata de um grande clube, né? Icasa, time de tradição, mas a gente veio aqui no intuito de levar ponto. Eu acho que só a gente pontuando, como você falou, a gente está lá embaixo na tabela, mas tem uma possibilidade também de conseguir algo melhor dentro da rodada, né, na tabela. Então que a gente hoje possa estar numa tarde bacana, uma equipe bem consciente, sabendo o que quer, dos 90 minutos, que a gente possa conseguir os 3 pontos. Tá, joia, obrigado, Cleiton Cearense, técnico da equipe do Pacajus. Tá aqui, obrigado, Leandro Santos. A gente está terminando aqui o protocolo aqui de abertura sempre todos os jogos, né? Passando aí um trecho do hino do estado do Ceará, do município de Juazeiro do Norte, depois um trecho do hino do estado do Ceará e em seguida um trecho do hino nacional brasileiro. Neste momento, né, tendo aqui o hino nacional brasileiro. Tá aí, portanto, né, apenas um trecho aí, aquele protocolo de abertura, sempre em jogos do Campeonato Cearense de Futebol. Tá tudo pronto aqui na Arena Romeirão para Icasa e Pacajus, expectativa de um grande jogo. Leandro Santos, do gramado do Romeirão, pois não, Leandro? Aqui ao lado do meu xará, o Leandro Campos, o técnico da equipe do Icasa. Uma semana de preparação para um jogo que pode garantir um time na próxima fase. Preparado, Icasa, para esse confronto? Sim, estamos preparados, inclusive até dentro do nosso planejamento inicial. A gente não procurou falar em acesso, a gente não procurou falar em conquista, ou seja, o título. E nós nos preocupamos exclusivamente de nós podermos chegar entre os dois. E hoje nós temos essa chance. Eu espero realmente que a equipe esteja focada, concentrada, respeitando-se sempre o adversário. Vai ser outro jogo duro, outro jogo difícil, mas esperamos chegar nesse primeiro objetivo hoje. O Bruninho, que foi anunciado durante a semana que estaria fora do jogo, aparece como opção. Pode ser utilizado na partida?
Olha, na verdade, nós tivemos um problema com o Edmário, que lesionou, e o Bruninho também lesionou. Então, o que acontece? Nós temos um grupo de atletas muito limitado. Então, a presença desses jogadores no banco, eles acabam nos favorecendo, principalmente com a influência positiva que eles têm com os companheiros. Então, eles vêm para ajudar. Mas, para a utilização hoje, nem o Edmário e nem o Bruninho. Tá, joia, obrigado, professor. Tá aí, Tony, o pessoal vem para ajudar o Icasa essa tarde. É aquela história, Washington. O Leandro já deixou campo. Edmário e o Bruninho, jogadores que se lesionaram, estão no banco de reservas, mas pelo apoio moral. Não serão utilizados, né? Porque estão em processo de recuperação. Às vezes é importante, tem aquele atleta que às vezes, mesmo sem poder jogar, mas só a presença física no meio do grupo, ele pode contribuir, Washington? Sem dúvida, Tony. São atletas que têm um perfil, né, de liderança, pelo menos o Edmário demonstrou isso aí. E o grupo mostra o fortalecimento do grupo. O atleta mesmo estando lesionado, não estando apto a jogo, ele quer estar junto da equipe, quer fazer parte da concentração, pré-eleção, do vestiário. Então isso mostra, já dá uma demonstração de fortalecimento do grupo do Icasa. É verdade. Vamos para as escalações das duas equipes. Primeiro, Verdão do Cariri, o time do Icasa, escalado pelo técnico Leandro Campos. Vem com um Fábio no gol, 13 Jonas lateral pela direita, a dupla de zaga 14 para Juan, 25 Ramon, lateral pela esquerda é o Boré com a 6. No meio campo, 5 Felipe Dias é o capitão, 8 Juliano, 20 o iluminado Cláudio Júnior, 7 Rodney, Júnior Batata é o camisa 9 no ataque ao lado do Dudu Itapajé, camisa 11. Esse é o time do Verdão do Cariri. Já o cacique do Vale do Caju, comandado pelo técnico Cleiton Cearense, vem definido da seguinte forma. Vamos lá com o time do Pacaju, 12 Rômulo Rios, aí vem João Vitor, lateral com a 2, a dupla de zaga 3, Rafael 4, o Bel, Gleiriston, lateral pela esquerda, veste a 6, meio campo tem 5, Stênio, 7, Júlio César, 8, Richardson, 10, o Gordo, no ataque experiente, 9, Isaac e 11, Lucas Quixadá, esse é o time do Cleiton Cearense. A arbitragem para o jogo desta tarde aqui na Arena Romeirão tem o Paulo Vitor de Lima Pereira no apito, auxiliado por Luiz Antônio e Raimundo Bento. O quarto árbitro é o Camilo de Oliveira. O Paulo Vitor, que é aquele árbitro que não gosta muito de estar parando o jogo de qualquer forma, não. Ele tem uma característica de deixar a bola rolar, o Paulo Vitor. E aí, sinalizando um minuto de silêncio, uma homenagem póstuma ao Genilson Melo, que foi gerente do Amoarama Hotel, um cara muito ligado ao futebol cearense, parceiro da Federação Cearense Futebol através do Amoarama Hotel, um cara muito ligado também no interior, à região do Cariri, quem faz parte de imprensa, times de futebol, conheceu bem o carisma, a seriedade, o profissionalismo, como era um grande cidadão, o Genilson, e aqui este minuto de silêncio, muito bem a homenagem da Federação. Tem bola rolando na Arena Romeirão para Icasa e Pacajus, é Série B do Campeonato Cearense de Futebol, jogo que vale a classificação direta para a semifinal da competição do Verdão do Cariri, e já vai trabalhando por ali, tomou a bola o Pacajus, tomava, mas aí o time de casa já bota a bola no chão, vem trabalhando lá pelo meio campo com o Felipe Dias, é o volante do time do Icasa, trabalha na esquerda com o Boré, chama ali para quem jogar, aí com o zagueirão Juan, bota a bola para frente, domina no peito ali o Stênio, errou o passe, toma a bola o time de casa, bola muito esticada, Rodney vai pro combate, não saiu bem o zagueirão, olha o Rodney, Verdão, bola pela direita, olha o Jonas, posição legal, cruzamento, chegou tirando o Bel, primeira boa chegada do time de casa, já deu para animar a torcida, lá vai o Jonas, procura por ali o Cláudio Júnior, na direita de novo com o Jonas, retrocede com o Juliano, tentou ali com o Rodney, não pegou bem na bola, Stênio toma para o Pacajus. Vem tentando sair ali o cacique do Vale do Caju, mas a zaga de casa não deixa. Chega ali o Bel, bota a bola no meio. Olha o Isaac, experiente atacante do Pacajus. Vai arriscar direto o Isaac. Bola bate na defesa, fica com o Júlio César. Trabalha ali com o Richardson, abre na direita com o João Vitor.
Bota para correr por ali o atleta Richardson. A bola foi direto para a linha de fundo. É tiro de meta, favorecendo a equipe do Icasa. Olha o Rodney. Botou a bola na direita. E o Jonas do cruzamento. Chegou providencialmente ali o zagueirão Bel. Fábio já bota a bola no ataque, procurando ali o Jonas. Tentava com o Rodney. O time do Pacajus marca forte. Não pode dar bobeira. Galera tá aqui acompanhando, deixando a mensagem no chat. Ismael Martins, vamos meu Icasa pra cima. Felipe Nascimento também na torcida pelo Verdão. Olha o Pacajus com a bola. Júlio César. Trabalha com o Gordo. Segura muito. João Vitor. Gordo de novo. Fica na marcação ali o Felipe Dias. Vai pela direita o João Vitor. Acabou não pegando a bola. Foi direto para a linha de fundo. Miguel Ibrahim. Desde já ligado e mais uma vez na Nova Arena Romeirão. Vamos lá, Verdão. Tá por aqui. Anthony, cadê o jogo? Tá aqui o jogo, Anthony. Deca também tá por aqui. Marcos Moreira. Na torcida pelo Icasa. Franciel do Leite lá em Abaiara. Aqui na região do Cariri. Antônio da Silva Santos. Está em São Paulo, só esperando por mais uma vitória do time de casa, torcida do Verdão, invadindo o chat aqui da FCF TV. Ô, Boré! Aí deu uma cochilada, o Boré acabou desperdiçando uma bola. Tem arremesso manual o time do Pacajus. Pacajus que é o vice-lanterna, tem apenas 4 pontos em 5 jogos, necessita muito do resultado o cacique do Vale do Caju. Olha o João Vitor. Faz o cruzamento, bola na área, chega por ali o Fábio, dá de soco. O Jonas estava na marcação do Isaac, mas ele quis garantir. Vejo que é a presença do atacante experiente, jogador de área, como atacante Isaac. Tony. Pois não, Leandro? E são 5 jogos do Pacajus sem nenhuma vitória até aqui na competição. 4 empates, 1 derrota, 3 gols feitos e 4 sofridos. É realmente uma campanha ruim, né, do time do Pacajus. Olha ali o Gleriston. Procurando sempre o Isaac. Tira a defesa. Tentava ali o Rodney. Chegou por baixo ali. O Gordo deixou a bola para a linha lateral. Não tem pressa nenhuma o time de casa. Público chegando. Público bom. Aqui na Arena Romeirão. Olha o Jonas. Rodney. Trabalha a bola com o Cláudio Júnior. Chegou providencialmente ali o Estênio. Poderia tentar um contra-ataque rápido ali o Cláudio Júnior. O Rômulo Rios tentou a bola lá na frente, mas o Paulo Vita acabou encontrando a falta. 5 minutos de jogo, Washington. Esse primeiro tempo já dá para fazer um desenho de como, de quem está melhor na partida até o momento? Tony, no início do jogo as duas equipes buscando, né? O Pacajus me surpreendeu por marcar pressão. Vai lá, Tony. Olha o Gordo ali, já domina a bola, trabalha, retrocede, Estênio. Na verdade é o Júlio César, tocou com o Estênio, abre na direita. Pode falar, Washington. O Pacajus surpreendeu, tá fazendo a marcação pressão, iniciando o jogo muito bem, né? E o Icasa ainda... é tomando forma, né? Esperei o caso um pouco mais incisivo. Mas é início de jogo, vamos esperar a sequência da partida. É arremesso manual para o time do Icasa. Tico Mané está lá em Vaze Alegre, torcendo pelo Verdão. Deus de Malencar. Diz que é rubro-negro, mas acima de tudo é torcedor do futebol de Juazeiro. Boa sorte, Icasa. Aí, um torcedor do Guarani, torcendo para o Icasa. Guarani que ontem perdeu para o Tirol 1-0. Guarani que... joga contra o Pacatuba na próxima terça-feira no Inaldão. Olha o Dudu Itapajé. Escorrega o Dudu. Melhor para o time do Pacajus. Tenta sair no contra-ataque rápido por ali. O Júlio César trabalha na esquerda. Olha o Estênio. Pede na direita o João Vitor. Segura o Estênio. Agora sim toca. Vai na marcação ali o Dudu Itapajé. Ele faz o cruzamento. Procurava o Lucas Quixadá. Fica trocando figurinhas o time do Pacajus. Naval Richardson, cruzamento, procura o Isaac. Aí acabou o árbitro vendo uma puxada do atacante Isaac em cima do Jonas. E aí uma falta de ataque da equipe do Pacajus. Ó, cruzamento bom,
Aí o Isaac deu aquele agarranzinho maroto. Aí não vale, né, Isaac? Bola pro Verdão do Cariri. Felipe Dias, Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Você acompanhando tudo aqui na FCF TV, porque futebol cearense é assunto nosso. Lá vai o Gleiriston, trabalha a bola com o Gordo, tentou, chega Felipe Dias. Na raça, na bola, toma, bota a bola na direita, na velocidade vai o Rodney, olhos nos olhos o Rodney, vai, puxa para a direita na linha de fundo, chegou por baixo o Bel. Bem, o zagueirão do Pacajus por baixo, limpo na bola. É escanteio para o time de casa. Já deu animada para a torcida do Verdão. Nas bolas paradas, sempre ele, Dudu Itapajé na cobrança. Vida Real disse, vai dar em casa 2-0. Cadê a torcida do Pacajus? Quero ver a torcida também mandando mensagem aqui no chat. Lá vem o Verdão, Dudu Itapajé. A bola viaja, primeiro pau, chega por ali, olha o Júnior Batata em cima da defesa. Aí acabou agora o Jonas fazendo a falta ali em cima do Júlio César. Fica paralisada a partida momentaneamente. Samuel Moraes aqui, abençoa meu padinho. José Laércio também está por aqui, torcendo pelo Verdão. Excelente estádio, casa do meu Guaraju, está dizendo aqui o Carvalho. O Guarani que jogou apenas uma vez, está jogando no Inaldão, né, em Barbalha. A bola fica disputada. Fica ali na defesa. Bel preferiu recuar a bola com o Rômulo Rios. Vai o Cláudio Júnior no combate. Dá o chutão, goleirão. A sobra fica com quem? Fica ali, ficava com o time do Pacajus. E aí quando chegou ali para tomar a bola, o Felipe Dias acabou sendo derrubado, atleta do Verdão do Cariri. O Washington, tem vários jogadores aí do Iguatu espalhados na Série B do Campeonato Cearense. Mas tem prazo de validade, Washington? A turma tá voltando no começo de abril, é isso? Sim, Tony. Todos os jogadores que foram emprestados nesse espaço que nós vamos ter durante o mês de março, eles retornam no dia primeiro, no dia da nossa apresentação. Né? Obviamente que uma outra circunstância possa acontecer, existe essa possibilidade de alguns atletas ficarem, porém, o acordo feito pelo Gilmar e toda a diretoria é que todos voltam no dia 1º de abril na nossa reapresentação. Olha o Rodney, dominou a bola, passou o Jonas, segura o Rodney, fica ali na frente de três, aí no passe não pegou legal. Na disputa, chegou ali o jogador do Pacajus, botou a bola para ali, lateral, e o Cariri vai sentir a falta, meu amigo. Tiaguinho, Guídio e o Davi Torres estão jogando muito no Cariri, e o Tiaguinho, um dos artilheiros do Campeonato Cearense da Série B. Tiaguinho e Dalvan do Cariri, além do Cláudio Júnior, que está em campo aí, com 3 gols cada um, são os artilheiros da segundona do Campeonato Cearense. Vai fazer uma falta grande, os jogadores do Iguatu que estão no Negro Anil. Olha o time do Pacajus, bola ali com o João Vitor. Já pede ali o Richardson, ele bota na frente, colocou ali pro Gordo, aí o Gordo não teve o domínio. Agradece o passe, mas ele não teve o domínio, a bola fica com a defesa do Icasa. Tony. E acaba paralisando, tem jogador caído aí, pois não, Leandro? E um jogador que pode igualar o número de gols dessa turma que você citou aí é o Isaac. O capitão da equipe do Pacajus tem 2 gols até aqui na competição, marcando hoje, pode igualar aí a essa turma que está brigando pela artilharia da Série B do Cearense. É verdade, Isaac, experiente atacante da equipe do Pacajus, 38 anos e ainda está aí em plena atividade o Isaac. Fica caído ali o Rodney, sente ali o Rodney, está observando ali o Paulo Vitor. Atendimento ali do jogador do time de casa. Então o Isaac, se fizer um gol hoje, ele acaba entrando no bolo da turma aí dos artilheiros da Série B do Campeonato Cearense de Futebol. José Laércio está em Carapicuíba, São Paulo, torcendo pelo Verdão. Por isso que o Bigode também está acompanhando a gente, sabe aonde, rapaz? Lá na Baixada, ele está, Bigode, Rio de Janeiro, hoje na Baixada Santista, Guarujá. Cuida, Verdão, de volta à elite do Cearense. Ele mora no Rio de Janeiro, mas está na Baixada Santista acompanhando aqui a FCF TV. Um abraço legal. Goleiro Fábio na bola. Fica observando ali o time de casa, estudando uma forma de tentar abrir o placar. Olha a bola boa pro Dudu Itapajé, botou da velocidade.
Aí, inteligente o Rafael. Acabou fazendo só a proteção, deixou ali o arremesso manual para a equipe do Pacajus. 0-0 teimoso neste primeiro tempo, Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Lembrando que amanhã tem o replay, o podcast, no nosso canal no YouTube, Replay com Tony Souza, com a presença do presidente da Federação Cearense de Futebol, doutor Mauro Carmélio. Vai estar com a gente lá, batendo papo, falando sobre futebol cearense. Ele já me disse ontem, pode perguntar o que quiser. Acho bom é assim. Amanhã, Mauro Carmélio, presença já confirmada no replay, lá no nosso canal no YouTube, Replay com Tony Souza. Se inscreve por lá, tá bom? Segue no Instagram. Toda a repercussão aqui do nosso futebol no replay.tv.br. Olha o Juliano. Abre na esquerda, fica ali com o Boré. Felipe Dias pede, ele prefere tocar mais à frente com o Dudu Itapajé. Protege, foi pro chão. Aí pediu a falta, o Arthur não deu nada. Boré. Felipe Dias. Recua um pouco mais pro Juliano. Ele já faz o giro. Teve visão, chegou o Rodney. Olhos nos olhos. Aí quando puxou pra canhotinha, melhor pra o Leviston, toma a bola. Rodney abre na direita. Olha o Jonas. Vai botar pra canhota, faz o cruzamento. Olha o goleiro, se atrapalhou, quase sofreu o gol. Chega a bola, tá viva e acabou marcando a falta. Um lance esquisito agora do goleiro Rômulo. O Jonas cruzou, Júnior Batata não foi, e o Rômulo Dias quase ficava com as penas do peru na mão. Meu atrapalhado, deu um tapa na bola, por sorte acabou havendo a falta ali no segmento da jogada. Um lance meio esquisito, tem que estar com atenção total, hein? Hein, Washington? Não pode brincar, piscou, pode rolar alguma coisa diferente. Pois é, um jogo muito equilibrado, Tony, e aí qualquer lance como esse aí precisa estar com nível de concentração elevado para que não venha sofrer. Por pouco em casa não abre o placar. Essa Série B tá muito aquela coisa do detalhe, né? Se a gente for observar, são jogos... Olha aí o Isaac, olha. O que a gente fala do detalhe. O Fábio... Se o Rômulo Dias entregando lá atrás, o Fábio agora, olha aí, olha. Chega ali, o Ramon toca, o Fábio veio ali, o Isaac inteligente. Ele pediu toque de mão, não sei se foi mão não, viu? Ou seja, é muito detalhe, né? Porque a gente vê jogos equilibrados... Mesmo assim, o Icasa acaba tendo uma vantagem ali de pontos, porque está sabendo aproveitar bem as oportunidades que vem tendo nesse campeonato cearense, Washington. O último jogo foi um exemplo desse. Eu assisti aqui no Romeirão e o Icasa iniciou o jogo melhor do que o Cariri, conseguiu fazer o gol e aí no segundo tempo, quando o Cariri teve melhor do que o Icasa, não conseguiu ser efetivo. Então, essa parte da efetividade nessa competição, ela vem sendo muito importante. É verdade, Meirelli está dizendo aí, bora Pacajus. Aí o Meirelli, torcendo do Pacajus também por aqui, Raimundo Nonato aqui com a gente. Valeu Raimundo, um abraço. O Alexandre Barros também está por aqui, o Marcelo Viana. As duas primeiras rodas semifinais é do Icasa e Itapipoca, diz aqui o Marcelo Viana, na opinião dele. Verdão do Cariri está aí, o Tirol também brigando por essas posições, né? César Augusto. É, muita gente aqui mandando também a sua mensagem. Pode mandar a sua mensagem no chat, a gente vai estar registrando por aqui. Tentava por ali o gordo, chega o Boré, toma a bola. É arremesso manual para o time do Icasa. Ontem a gente teve o Tirol vencendo o Guarani por 1-0. E o Cariri goleou o Pacatuba 5-0, mesmo o Pacatuba com estreias. Mas o Cariri, na eficiência aí do Thiaguinho... Marcou um gol, Dalvan marcou dois, Dagson um e o zagueiro artilheiro Natan, dando uma de centroavante por ali, 5-0 para o time do Cariri. Dudu Itapajé, bola disputada, Júnior Batata, fica ali com o Cláudio Júnior. Dudu Itapajé na canhota, botou a bola na frente e acabou se atrapalhando ali, o Júnior Batata meio que quase montava no adversário ali, meio que sem querer. E agora tirou o zagueirão, a bola... Foi direto para a linha lateral. Tem pressa o Felipe Dias. Já trabalha com o Boré. Juliano parece. Retrocede por ali com o Juan. Dá o break. Chama ali o Boré para o jogo. Se fecha todo o Pacajus. A bola ali com o Cláudio Júnior. Protege. Acabou ali pedindo falta. O árbitro não deu. Toma a bola o time do Pacajus.
Tentava lá na direita o Lucas Quixadá. Perdeu o domínio e arremesso manual para o time de casa. Paulo Vitor manda voltar. Boré retrocede lá no setor defensivo com o Juan. Ramon pede. Agora sim recebe o zagueirão. Tá voltando para o jogo, né, o Ramon. Olha o Jonas. Voltando para o time, ele acabou cumprindo uma suspensão. Volta. O Juan que entrou no lugar dele acaba substituindo também aí o Edmar. Tá bem o Juan. Entrou bem no time de casa. Olha o Boré. Trabalha ali com o Júnior Batata. Aí demorou, perdeu. Melhor pro Gordo. Abre na direita, procurando o Lucas Quixadá. Chega ali o Richardson. Trabalha com o Stênio. Olha o Júlio César. No meio de dois, bota velocidade. Chega no pé de ferro, o Juliano toma a bola. Ao contra-ataque agora o time de casa, Cláudio Júnior. Abre na direita, bola boa. Lá vai o Rodney, dá cara a cara. Chega por ali a defesa. Providencialmente chegou o Rafael. Botou a bola para a linha lateral. Passe bom do Cláudio Júnior ali pro Rodney. E aí na hora do tapinha na bola ele perdeu o time. E aí chegou bem ali o Rafael, botando a bola para a linha lateral. Pressiona o time de casa. E aí o árbitro vem dar uma olhadinha ali o que aconteceu com o jogador Júlio César. Pediu atendimento, mas está tudo ok ali com o Júlio César. Foi só aquela parada mesmo assim. Vou parar o jogo. E arremesso manual para o time de casa. A torcida está animada. Viu o bom momento do Verdão. Movimentação dentro da grande área. Cláudio Júnior, Júnior Batata. Júnior Batata desvia. Cláudio Júnior domina. Faz o giro, chuta no gol. Rômulo de Rios. Fez a defesa o goleiro do time do Pacajus. E está mancando o Rômulo Rios. Olha aí. Júnior Batata desviou. E o Cláudio Júnior pega, gira e chuta. E o Rômulo Rios acabou sentindo, saiu mancando o goleirão da equipe do Pacajus. Ô Washington, o jogo que a gente vê aí sem grandes oportunidades, está um jogo muito estudado, é precaução demais? As equipes estão muito preocupadas na questão defensiva. E caso ele precisa melhorar um pouco sua posse de bola dentro do campo adversário, principalmente para poder oportunizar as dobras pelos lados, né? Tanto do Boré com o Dudu Itapajé, como do Jonas com o Rodney. Você vê que algumas chances que aconteceu no jogo veio em cruzamento do Jonas, a outra nesse momento de transição agora, na roubada de bola do Juliano, e o Pacajus apenas na tentativa ali do Isaac pressionar o goleiro. Eu acredito que o Icasa precisa melhorar essa posse de bola dentro do campo adversário para poder qualificar mais o jogo e automaticamente criar alguma oportunidade. E o Pacajus, para ele, tá levando um bom resultado, apesar de não estar bem na tabela, mas esse empate para o Pacajus é muito bom. É verdade. E como faz falta o Bruninho, né, desse passagem. O Bruninho é um jogador que quando está em campo ali, trabalhando ao lado do próprio Juliano, às vezes quando o Rodney está também, enfim. É um jogador com muita qualidade do meio campo. Parece que o Icasa está sentindo falta do Bruninho, Washington. Sim, um jogador muito importante, né, demonstrou isso também no jogo que eu assisti. Mas o Icasa tem que ter um elenco para quando vir perder um jogador, não sentir tanto. Acredito que o Icasa precisa melhorar nessa questão, principalmente dentro do jogo, para poder automaticamente criar alguma oportunidade de gol. Pelo que falou o próprio Leandro Campos, aquela questão de ter os jogadores, parece que o Casa precisa também é contratar, viu, Austin? A gente vê que parece que na hora que sai um jogador ou outro, o Icasa falta aquelas opções. A contratação, acho que no momento, talvez fosse uma opção tentar contratar, até para você perder o Bruninho, tem um jogador com uma característica semelhante ali no meu campo. Daqui a pouco fala o Austin, lá vem o time do Pacajus, cruzamento! O escanteio cobrado deu um chute ali, meio de três dedos, com estilo. O Júlio César, olha aí o replay. Ele veio ali no três dedos, meu amigo. E o Ramon cabeceou contra o patrimônio. É aquela bola de efeito. Vai tentar novamente. Júlio César de novo. De novo ali no três dedos. Aí a bola mais forte. Chega agora, tirando a defesa da equipe casiana. Ou seja, às vezes você tem que contratar buscando ter jogadores que quando você sair o titular, mas tem alguém com a qualidade semelhante, até característica, no banco de reservas, hein, Washington? Sem sombra de dúvida.
Tony, eu acho que se eu sou diretor do Icasa hoje, eu chamaria o Fabiano e o Leandro Campos para ver algumas carências, não é nem carência, né? Para buscar reforçar mesmo. O clube já fez um investimento até hoje, já está praticamente classificado, muito próximo de já estar na semifinal. Então, não pode deixar escapar uma oportunidade dessa de brigar pelo acesso por conta de duas ou três peças que estejam carentes dentro do elenco. Então, o Icasa tem que estar atento a essa situação, porque todas as equipes estão se reforçando e estão melhorando. É verdade. E a primeira divisão está se oferecendo para o Icasa, viu? Está oferecendo. Não pode dar bobeira, Verdão. Olha o Juliano, já abre a bola pela direita. Lá vem o Jonas, olhos nos olhos. Tentava o drible para ali. Olha só o Juliano! Arriscou forte. Meteu o pé, meu amigo. Não quis conversa o Juliano. Mas a bola acabou dando aquele giro que ele não gostaria. Olha aí, que chute forte. Mas a bola foi direto para a linha de fundo. Juliano, que já entrou nas graças da torcida. A torcida está gostando muito. Um atleta de muita qualidade, o volante Juliano, do time do Icasa. E aí tem o Rômulo Rios para o tiro de meta 0-0. Teimoso aqui na Arena Romeirão. Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Se acompanhando todas as emoções na FCF TV, siga a FCF nas suas redes sociais, está de site novo, viu? Bacana o site da FCF, da Federação Cearense de Futebol. Entra lá, futebolcearense.com.br. Um layout bacana, bonito, né? Comemorando aí o aniversário da Federação Cearense de Futebol. Ontem foi aniversário da Federação, hoje aniversário do Padre Cícero Romão, 180 anos do Padre Cícero, servo de Deus, festa bonita lá no Largo do Socorro, né? Enfim, show pirotécnico, distribuição do caldo da Naí, do bolo do Padre Cícero, e hoje vai ter uma procissão hoje à tarde, ainda vai ter Padre Fábio de Melo, às 7 da noite, lá no Largo do Socorro, nas comemorações dos 180 anos do Padre Cícero. E está aniversariando também um ex-jogador, jogava demais, nosso querido Jonas Damasceno, Jonas, hoje secretário de Esporte de Barbalha, jogou aí vários times do futebol cearense, futebol nordestino, volante. Tá aniversariando hoje, um abraço pro Jonas. Lá vem o Verdão. Aí a bola foi muito esticada, o Cláudio Júnior acredita. Foi pra cima, tirou a defesa. Chegou pra ali, olha o Ramon. Juliano, abre na direita. Posição legal, lá vai o Rodney na velocidade. Botou pro Cláudio Júnior, vai fazer! Vibra, agita, faz a festa! Cláudio Júnior, jogador que arrebenta, o iluminado Icasiano, sempre ele, chegou numa posição privilegiável, é o Cláudio Júnior, o iluminado, recebeu num contra-ataque rápido, a bola veio, chega Cláudio Júnior, dá o chute, vem garoto, bota na rede e ele faz o que a torcida gosta. A torcida vibra nas arquibancadas da Arena Romeirão. Cláudio Júnior é o iluminado, jogador que arrebenta. O placar tá aberto na Arena Romeirão e Alviverde é do Verdão do Cariri agora. O Icasa tem um, Cláudio Júnior, camisa 20, é jogador que arrebenta. 0 pro Pacajus. E aí, a chance apareceu e o Cláudio Júnior não desperdiçou, viu, o meu querido Washington? Tony, passou por uma melhora na produtividade do Icasa, principalmente ali depois dos 17, 18 minutos ali, o Icasa conseguiu melhorar, principalmente a posse de bola, né? Teve o que eu tinha falado anteriormente de circular a bola dentro do campo adversário, teve uma oportunidade já no chute do Juliano. E aí, na sequência, né, uma transição rápida, conseguiu o Rodney botar o Cláudio Júnior na cara do gol. E ele que vem sendo realmente iluminado, né? Primeira oportunidade que teve no jogo, acabou marcando e tirando esse zero do placar. Agora o Pacajus vai precisar, ter uma necessidade maior de buscar esse resultado, que agora não interessa a ele de jeito nenhum, vai buscar sair para o jogo mais, e o Icasa tem que estar ligado para poder saber sofrer dentro do jogo
e buscar, em cima dessas transição, aproveitar essas oportunidades. O Pacajus, ele necessita agora ter a saída para o jogo para buscar o placar. Isso aí pode ser bom para a equipe do Icasa. É verdade. O Cláudio Júnior, rapaz, é um iluminado, porque ele entrou nesse time sem badalação nenhuma. Chegou no time de casa, ninguém falava no Cláudio Júnior, né? Se falou muito no Dudu Itapajé, Júnior Batata, o próprio Bruninho, Juliano, mas ele chegou ali tranquilo, discreto, era reserva, entrou no segundo tempo no jogo contra o Tirol, fez o primeiro gol dele, depois o Icasa foi jogar fora, fez o segundo gol, veio agora pro jogo contra o Cariri, fez o terceiro e agora tá fazendo o quarto. Se isolando na artilharia da Série B do Campeonato Cearense, é um cara iluminado, não aparece muito para o torcedor, mas ele é extremamente decisivo. Quando a bola aparece para ele, ele bota para dentro do gol. Já tinha tentado uma no giro, não deu certo e agora conseguiu aí abrir o placar. 1-0 para o Verdão do Cariri, gol do iluminado Cláudio Júnior, jogador. Esse sim é um jogador que arrebenta. E agora o Pacajus vai ter que correr. O Pacajus, que é o vice-lanterna da Série B do Campeonato Cearense, está brigando para não cair. Vai ter que correr, buscar agora, agredir o time de casa. Vamos ver como vai se portar o cacique do Vale do Caju. E agora o Verdão se fecha. Vai por ali pela direita o Rafael. Zagueiro já procura o Gordo. Aí é o Lucas Quixadá. João Vitor, saiu errado. Corrige por ali o Estênio. Abre na canhota. Mas aí o Rodney estava por ali, toma a bola, já liga outro contra-ataque. Abre na direita, na velocidade, lá vai o Jonas, tem uma avenida toda pela frente. Rodney já passa, pede o cruzamento, aí muito forte. Rodney e o Júnior Batata esperando ali, aí faltou o capricho no cruzamento e a bola foi direto para a linha de fundo. E aí esse é o resultado importante para o Icasa, Washington. Garante o time já na semifinal do Campeonato Cearense da Série B, porque só quem poderia empatar com ele seria o Tirol em número de pontos, e no critério de desempate, o Itapipoca, que restam dois jogos, só chega a 4 vitórias, e casa está indo para 5 vitórias, ou seja, dá uma tranquilidade grande para trabalhar aí o técnico Leandro Campos, né? Olha o time do Pacajus ali, tentava o Gordo, chegou ali o Felipe Dias, ou seja, é um gol que dá uma tranquilidade no jogo e também no campeonato, hein, Washington? Esse último lance já é uma demonstração da importância do resultado, né? Olha o Juliano pela... Opa! Foi puxado! Aí aquele lance da vaquejada, acaba de... Valeu, boi! Pois é, Tony. Já é uma demonstração isso do Juliano também, que o Pacajus vai buscar o jogo e automaticamente vai ceder os espaços para a transição da equipe do Icasa. E eu acredito que o jogo ficou muito bom para o Icasa, nesse sentido, porque o Pacajus tem a necessidade de sair e vai oferecer a oportunidade do contra-ataque, como também, se o Icasa conseguir ser efetivo, ele pode ter a oportunidade de ampliar o placar. Como você bem citou, resultado muito importante também em termos de tabela, porque tem a condição de ter uma classificação direta para a semifinal. É verdade. O Bel levou cartãozinho amarelo. Valia se fosse vaquejada, mas é futebol, Leandro. Aí não vale. Exato, e estava pertinho da faixa, viu? Acabou derrubando ali o Atlético Casiano, recebeu o cartão amarelo, primeiro do jogo, camisa 4, Bel, da equipe do Pacajus. É verdade, o esporte é outro, o esporte é daquele que o Verdão gosta, a torcida tá animada, Dudu Itapajé e Rodney, dois jogadores da barreira do time do Pacajus, passou o Rodney, Dudu Itapajé, a bola viaja, chega a defesa tirando, a sobra do Verdão do Cariri. Júnior Batata, segura, abre, aí acabou não dando um passe legal, o Júnior Batata... E o primeiro cartão amarelo do jogo aí pro Bel, zagueirão da equipe do Pacajus. Tá tudo beleza, tá tudo legal pro time de casa. Olha o lance aí do Rodney. E aí o Bel foi claramente, né? E aí pediu o cartão amarelo. Ele não recebeu, ele pediu o cartão amarelo com essa falta aí. Porque o Rodney ia numa velocidade extremamente favorável para entrar na grande área e fazer uma bagunça ali no setor defensivo do Pacajus. Lateral pela direita para o cacique do Vale do Caju. Lá vai o João Vitor. Tentava o Lucas Quixadá. Aí Boré bota a bola para a linha lateral. É Série B do Campeonato Cearense. Você acompanhando tudo aqui na FCF TV. Stênio.
Chega ali na marcação Cláudio Júnior, na bola. Dudu Itapajé, ele, o iluminado, toca a bola. A bola fica com o Juliano. Retrocede ali com o Ramon. Juan. Boré por novo pro Juan. Faz o lançamento. Botou para correr ali o Júnior Batata. Na disputa fica com o Dudu Itapajé. Júnior Batata domina. Já pede o Rodney. Quase, se a bola passa, era meio gol. Toma o Pacajus. O contra-ataque agora é do Cacique. Isaac domina. Procura com quem jogar. Não tem ninguém. Experiente Isaac faz a proteção. Continua com a bola o Pacajus. Está o Richardson. Recua ali o Júlio César. Para o Rafael. Stênio. Chama o Bel para o jogo. Fecha a casinha, o time de casa. Lá vai o Richardson. Lucas Quixadá. Olha o gordo. De novo o Lucas. Aí foi pro chão, é falta. Chegou o Juan por baixo. É aquela bola que o jogador espera o contato. E o contato acontece. É falta pro time do Pacajus. Acompanhe nas redes sociais a Federação Cearense de Futebol, agora de site novo, futebolcearense.com.br. Vai lá no Instagram, no YouTube, se inscreve no YouTube, segue no Instagram, Federação Cearense de Futebol. A FCF TV acompanhando todos os jogos da Série B do Campeonato Cearense. Também outras categorias de base também. Fica por ali o Paulo Vitor, conversa. Observa a movimentação na entrada da grande área. Se preocupa ali o Fábio. Olha a cobrança direto pro gol. Fábio, mal bate na trave, olha o gol. Vibra, agita, faz a festa. Gol do Pacajus. A bola foi pra rede. Fica paralisada ali a partida. Mas pra mim o árbitro deu gol. Ficou caído ali o Rafael. A cobrança de falta. O Fábio defende, a bola bate na trave. O Rafael chega ali, olha aí o replay. Cobrança de falta. Fábio trave e chegou ali o Rafael. Lance normal, é gol do time do Pacajus. Pareceu até que o árbitro teria paralisado o jogo, que nada. É gol do time do Pacajus. Rafael é jogador que arrebenta. O zagueirão chegou ali como se fora um centroavante. Livre de marcação. Botou a bola no fundo da rede. E tá tudo igual aqui na Arena Romeirão. Um pro Icasa, um pro Pacajus. E o Rafael ficou sentindo ali, acabou havendo um choque, né? Parece-me que com o jogador... O Ramon, 25 do Icasa, acabou tocando o defensor da equipe do Pacajus no momento que ele cabeceou a bola para o fundo das redes. Está sentindo, vai entrando ali a equipe com a marca para retirar o atleta do Pacajus. O autor do gol do empate, depois de uma saída atrapalhada do goleiro Fábio. Bola sobrou, o atleta do Pacajus colocou para o fundo das redes, empatando o jogo aqui no Romeirão. É verdade, o Rafael é jogador que arrebenta, deixa tudo igual aqui na Arena Romeirão. Um pro Icasa, um pro Rafael, lance esquisito, enganou até o narrador. Lance meu esquisito, mas o que vale é que a bola entrou e tá tudo igual no placar do Romeirão, Washington. Tony, o Icasa tem que ficar muito esperto nessa bola parada, porque o atleta Júlio César já demonstrou uma qualidade na batida da bola, já no escanteio, que gerou uma certa dificuldade para a equipe do Icasa. E agora nessa bola parada, claro que teve uma falha individual do goleiro Fábio, que poderia ter colocado a bola para fora, mas também são coisas que acontecem dentro do futebol, então o Icasa tem que estar esperto. E o Pacajus soube aproveitar bem essa oportunidade e conseguiu estar com o resultado de empate nesse momento. Então volta aquela forma do início do jogo e Casa precisa, eu insisto que ele precisa qualificar essa posse de bola no campo adversário para poder criar mais oportunidades de gol. E o Rodney já está por ali pela direita, recua um pouco mais ali com o Juliano. O time de casa agora vai ter que trabalhar, fazer a bola girar de pé em pé, começar tudo de novo para tentar voltar à frente. Olha ali, chegou o Rafael, foi dada a autorização para ele entrar, ele entrou como foguete, atrapalhou ali
O time de casa que ia trocando figurinhas. Ramon pro Juliano. Agora fecha a casinha o time do Pacajus. Tá tudo igual na Arena Romeirão. Tony. Oi. E gol importante para a equipe do Pacajus, porque o outro jogo da rodada já encerrou. O Tiradentes venceu o Maranguape e o Pacajus estava ficando ali como o primeiro time acima da zona de rebaixamento. Com esse gol de empate, ultrapassa a equipe do Maranguape e aproxima da zona de classificação, bem como pensava o Cleiton, né, naquela fala inicial com a gente no início da transmissão. É verdade, aí o Tiradentes vai para 7 pontos, pula para a quinta colocação, empurra o Guarani para sexto com 4 e o Pacajus vai para 5, né? 5 pontos ali, acaba deixando, empurrando ali o time do Maranguape ali para aquela zona perigosa, brigando para não cair. Olha o Boré, tentou o cruzamento em cima do jogador do Pacajus, aí escanteio para o time de casa. A torcida levou um susto aqui. O Pacajus chega ao gol de empate. Incomoda o torcedor. Fica em silêncio parte da Arena Romeirão. Outra parte acredita. É bola pro time de casa. Dudu Itapajé no escanteio. A bola vem no primeiro pau. Tira por ali o Rafael. A sobra lá na direita. Chegou por ali o Lucas Quixadá na dividida com o Boré. É bola pro Icasa. Tem pressa. Dudu Itapajé. Tentou a jogada de efeito ali. Chegou o zagueirão. É mais um lateral pro Verdão. 38 minutos do primeiro tempo. O jogo ficou animado. Cláudio Júnior. Ele e o Rafael, o último toque foi do jogador Icasiano, segundo Paulo Vitor. É apenas tiro de meta que favorece ao cacique do Vale do Caju. Manda um abraço aqui para o Cícero Valmir, tá aqui com a gente. Parabenizando aí a transmissão. Obrigado, Cícero Valmir, Damião Rômulo também por aqui, Valdenor Agra. Um abraço, nosso querido Valdenor Agra. Foi presidente do time de casa, né? O capitão Agra. Tá acompanhando aí pela FCF TV. Juliano com Jonas. Retrocede lá no setor defensivo com o Ramon. Ramon chama o Fábio pro jogo. O Fábio não quis conversa. Viu a pressão do Isaac, deu um chutão pra frente. Bola fica na disputa. Chega ali o Estênio. Abre na esquerda com o Gladstone. Botou na canhotinha. Lucas Quixadá evita a saída. Olhos dos olhos. Ele e o Jonas. Chama pro jogo o Júlio César. Cruzamento, a bola viaja. Fábio, agora não deu sobra pra ninguém, o goleirão do Verdão do Cariri. Sai jogando com o Juan. Boré. Abre o jogo ali com o Dudu Itapajé. Pediu falta. O árbitro deu apenas um arremesso manual. João Vitor vai para a cobrança. Boré toca na bola. Chega ali o Juan. Incomoda o Isaac, viu? Vai, pressiona. Boré, de novo com o Juan. Aí o Estênio chegou no corpo do Cláudio Júnior. Em cima do árbitro, falta pro Verdão do Cariri. Esse resultado não garante o Icasa na semifinal. O Verdão precisa da vitória para garantir aí já com duas rodadas de antecedência essa vaguinha na semifinal do Campeonato Cearense. Já vai o Boré. Juan troca figurinhas do setor defensivo à equipe de casa. Chama para o jogo Dudu Itapajé. Faz o giro. Chega ali o João Vitor. Dando o bicão na bola. Quase acertava ali no Cleiton Cearense. Técnico do Pacajus. Jogou muito o Cleiton Cearense. Passou pelo futebol aqui do Cariri, no Guarani. Fortaleza, futebol paraibano. Muito técnico, lateral esquerdo técnico, Cleito Cearense. Olha o Cláudio Júnior. Puxa a bola para o meio, a bola sobra com o Jonas. Vai riscar no gol, tira a defesa. Fica viva, briga ali. O Estênio com qualidade. Chama para o jogo Lucas Quixadá. Fez o giro para cima do Ramon. Melhor para o atacante, Juliano. Se antecipa, toca na bola. E o árbitro disse que o Lucas Quixadá acabou fazendo a falta no atleta da equipe Icasiana. Quem está melhor no jogo nesse momento da partida, Washington, na sua opinião? O jogo ele fica muito intermediária, Tony, né? Essa falta dessa posse de bola
principalmente da equipe do Icasa, que é uma equipe acostumada a jogar aqui no Romeirão, um gramado que permite essa qualidade. Quando não se tem essa posse de bola, a equipe fica espaçada, né? Chega com poucos jogadores na linha de frente, e aí sempre tem essa dificuldade. Todas as vezes que o Icasa conseguiu girar a bola de um lado para o outro, ele conseguiu criar essas oportunidades. Então, eu acredito que a melhora do Icasa no jogo passa muito pela qualificação com a posse de bola. Olha ali a defesa do time do Pacajus tirando a bola. Fica um pé de ganho danado. Olha o Gordo, dominou, chama o Isaac. Protege. Gordo abre na direita com o João Vitor. Tocou ali na fogueira. Richardson, Isaac. Chega o Júlio César. Stênio. Fica de pé e pé a bola no Pacajus. Trocando figurinhas. O cacique do Vale do Caju. João Vitor. Puxa pro meio campo. Aí o Boré acabou recebendo o presente ali. Felipe Dias. Dudu Itapajé, Cláudio Júnior, o iluminado, bota a bola na canhota, na velocidade, aí o Júnior Batata estava em posição, irregular impedimento do ataque Casiano. Paulo Pinheiro está por aqui, bora Verdão, Marcelo Balbino, tô aqui Tony, valeu Marcelo Balbino, estamos aqui. Rui Magalhães, sempre acompanha aqui Jogos da Segundona, Carlos Grangeles, aqui é o Carlão da Barbalha, valeu, um abraço, Anderson Silva. Francialdo Santos, Fernando de Lacerda, tá em Mauriti, torcendo pro Verdão do Cariri. A turma por aqui acompanhando. O Hernando Vitorino está em Recife, lá na capital pernambucana, acompanhando esse jogão aqui entre Icasa e Pacajus. 1-1 por enquanto. Tá por ali o Boré. Isaac. Chega por baixo ali o Felipe Dias. E o Isaac sempre incomodando o setor defensivo do time do Icasa. Não teve nenhuma chance de finalização, mas incomoda que é uma loucura. João Vitor. Pede a movimentação. Bota a bola ali procurava ali o Gordo. Dá um bicão na bola. Mais cinco. Juan. 5 minutos de acréscimo nesse primeiro tempo. João Vitor, trabalha com Stênio. Deu o drible. Olha o cruzamento, Isaac. Chega o Ramon, a sobra do Icasa. Juliano, já abre a bola na direita. Chegou ali o Gleiriston. Júnior Batata, aí acabou forçando o segundo Paulo Vitor. E aí é falta para o time do Pacajus. E o Pacajus fez o gol de empate, o Washington. E deu aquela tranquilizada. Você vê que o Pacajus não tem mais pressa. Dá uma acalmada, procura vir no ataque só na boa. É um resultado que interessa ao Pacajus. Ninguém conseguiu empatar com o Icasa aqui ainda no Romeirão. E eles estão tendo essa oportunidade aqui hoje e vão buscar fazer esse jogo com essa tranquilidade para tentar sair com o resultado. O Icasa é que precisa ter mais ação para buscar o resultado. É verdade, cobrança de falta, a bola viaja. Olha o Isaac! Fábio, atento, bem colocado, fez a defesa, mas já estava marcando ali o impedimento do atacante Isaac. Olha, não pode dar bobeira. Deu bobeira com o Isaac e ele vai tentar a finalização. Estamos passando aí dos 45 minutos, vamos até os 50, segundo o árbitro Paulo Vitor. Felipe Dias, bota a bola para viajar. Melhor para o jogador do Pacajus. Aí não saiu legal o Bel. Rodney trabalha com o Jonas. Ele observa. Aí o Cláudio Júnior, ninguém avisou, chegou o ladrão. Olha o Stênio, bota pra correr ali o Isaac. Protegeu o Juan. Deixou a bola nas mãos do Fábio. Já trabalha à esquerda ali o jogador Boré. Felipe Dias. Boré de novo. Juliano pede. Chega a marcação ali do Júlio César. Juliano recua. Pro Juan, tem dificuldades para sair trabalhando a bola o time de casa. Olha o zagueirão Ramon. Dá uma de lateral pela direita. Demora para tocar, faz o drible. Bota para a direita, na velocidade, linha de fundo. Lá chega o Jonas, o cruzamento. Tira a defesa. É arremesso manual pro time de casa.
O Verdão vai tentar novamente ali do lateral. Volta à frente do placar, Jonas. Júnior Batata. Fica a bola disputada. Quase ela sobra para o Cláudio Júnior. Rômulo Rios. Acaba fazendo a defesa. E dá aquela acalmada no jogo. Dá uma parada ali o Rômulo Rios. Fica sentindo ali o Estênio. Demora uma barbaridade o Rômulo Rios também, né? Já demonstrou que não tem pressa nenhuma o time do Pacajus. Era o que eu estava dizendo. O empate está de bom tamanho para o Pacajus. Chega por ali o Ramon. Júlio César. Aliás, Juliano. E viu da marcação, foi Júlio César. Jonas. Juliano. Jonas de novo. Fica a bola dividida. No pé de ferro ganhou o Ramon. Recua com o Juan. O Icasa tem dificuldades para ir para o ataque. Lá vai Boré. Dudu Itapajé. Domina. Volta de novo com o Boré. E aí vem trabalhando com a defesa. Fica distante ali o time, né? Olha o Jonas. Buscando com quem trabalhar. Bota na velocidade. Tentava com o Rodney. E aí o Gleriston acaba colocando a bola para a linha lateral. Tá uma distância grande ali das linhas do time do Icasa, hein, Washington? É, o Icasa está muito espaçado nesse momento. E por isso está precisando fazer essa transição direta. Acho que um pouco mais de aproximação, um jogo mais apoiado, principalmente por dentro. Tem o Juliano, que é um excelente jogador, mas ele precisa de mais atletas, né, próximos para poder levar esse time até o campo de ataque e poder também criar situação de que possa oportunizar os atacantes de fazer o gol. Você vê que o centroavante ainda não teve uma oportunidade clara de gol justamente por essas condições que eu estou falando. E aí a torcida acaba perdendo a paciência. Olha o Ramon, faz a ligação ali com o Jonas. Trabalha com o Felipe Dias, foi pro chão. Uma faltinha providencial para o time de casa, finalzinho aí do primeiro tempo. Aos 49 minutos chegando agora. E aí o Gordo foi lá por baixo, fez a falta. Pode ser o último lance do primeiro tempo. Júnior Batata, que gosta de bater com força dali. Uma bola central, distante. E olha, com o carinho que o Júnior Batata ajeitou essa bola e o capricho que ele está amarrando a chuteira, eu arrisco a dizer que ele vai tentar o chute direto. Segura a onda aí, Rômulo Rios. Lá vem Chumbo Grosso. É o Verdão tendo a última chance deste primeiro tempo. O Júnior Batata vai arriscar direto. Movimentação. Vai abrindo pela direita ali o Jonas. O Rodney está mais perto. Pega a distância o Júnior Batata. Fica ali três homens na barreira do time do Pacajus. Já saiu o Rodney. Autoriza Paulo Vitor. Lá vai Júnior Batata. Meteu o chute em cima da barreira. A sobra do time de casa. Lá vai o Boré. Ainda resta tempo. Tenta o cruzamento. A bola toca no Lucas Quixadá. Olha para o cronômetro. Fim de papo neste primeiro tempo na Arena Romeirão. Um para o time de casa. Um para o time do Pacajus. Tudo igual aqui na Arena Romeirão neste primeiro tempo. E agora a gente vai ver aí a repercussão. Leandro Santos. Já chegando aqui próximo ao todo gol do time caseano, Cláudio Júnior. Momento que o time foi agudo, Cláudio, chegou ao gol que estava dando uma vitória. O que faltou para o time conseguir administrar, quem sabe chegar ao segundo gol e sair com a vantagem para o intervalo? Ah, graças a Deus nós conseguimos fazer o gol, mas infelizmente numa bobeira ali. Levamos o gol do empate, agora é escutar o que o professor tem para nos falar e voltar mais ligado ainda para o segundo tempo. Para você, esse gol que lhe isola na artilharia, qual a importância? Ah, fico feliz, mas feliz ainda é conquistar essa vitória que, se Deus quiser, nós vamos conseguir. Agora é descer lá para baixo e ver as orientações do professor. Obrigado, Cláudio Júnior, atleta do time caseano. O time do Pacajus está aqui todo reunido dentro do gramado ainda, a gente vai aguardar a saída dos jogadores para tentar ouvir também alguém do time do Cacique do Vale do Cajuta. Tá ok, meu querido Leandro Santos. Falou ali com o iluminado Cláudio Júnior. Estão chegando. Fez mais um golzinho, artilheiro do campeonato cearense até agora, 4 gols. Vai lá, Leandro. Tá ouvindo aqui o autor do gol, Rafael. Rafael, fala aqui com a gente, a transmissão da FCF TV. A gente tá aqui ao vivo.
acreditou até o final e conseguiu deixar o time do Pacajus aí vivo e difícil diante do líder da competição. Primeiramente agradecer a Deus, né? Fui feliz ali numa bola ali, dividi com o zagueiro, cabecei a bola e fiz o gol. E agora é voltar pro segundo tempo e ver o que o professor tem a dizer. Aí com o queixo atingido, mas o importante é... O gol. Joia, obrigado. O atleta Rafael, zagueirão do time do Pacajus, está aqui com o queixo avermelhado da pancada com o jogador Icasiano. Mas como ele falou, o importante é o gol para a equipe do Pacajus. Tá? Quase era um nocaute ali no Rafael. Mas lógico, era aquele chamado acidente de trabalho, né? O zagueiro do Casa não foi com intenção de atingir o Rafael. Rafael atacou a bola foi para a rede e acabou tendo choque com o zagueiro Ramon da equipe do Icasa. O importante para o Pacajus é que está tudo igual aqui na Arena Ribeirão. Um para o time do Icasa, um também para o Pacajus. E aquilo que o Osho dizia, ninguém conseguiu empatar com o Icasa ainda aqui. Então o Pacajus está tendo um resultado muito importante neste momento da partida. Isso sim é que é essencial para o time do Pacajus. Para o Verdão, não. O Verdão precisa da vitória, porque a vitória já garante o Icasa direto na semifinal. Para explicar para o torcedor que está acompanhando a gente, só dizer o seguinte: os dois primeiros colocados vão direto para a semifinal. Aí o terceiro, o quarto, o quinto e o sexto vão disputar as quartas de final. Né? O terceiro pega o sexto, o quarto pega o quinto, e aí quem passar vai para a semifinal. Então o Icasa quer exatamente esse salto, quer pegar esse trampolim, sair da primeira fase direto para a semifinal, para não precisar disputar as quartas de final, e aí encurtar o caminho em busca do acesso à elite do futebol cearense. Mas deixa eu ouvir ele, que esteve aqui conosco neste primeiro tempo, observando e analisando tudo o que aconteceu em Casa e Pacajus. 1-1 no placar. Aí eu lhe pergunto, Osto, o que foi que nós achamos deste primeiro tempo, Osto Luiz? Olha, Tony, o Pacajus ele me surpreendeu no início da partida por fazer uma marcação pressão. O Icasa demorou a entender esse jogo do Pacajus, mas aos poucos foi se soltando dentro da partida, buscando situações que pudessem gerar perigo ao gol do Pacajus. Teve, né, nesse primeiro cruzamento, né, essa situação, com a falha do goleiro, quase chegava no gol. Na sequência, o goleiro do Icasa também quase perde a bola para o Icasa. E aí, a partir do momento que o Icasa começa a se soltar, começa a fazer algumas transições, ele começa a ganhar corpo e chegar no gol do Pacajus. Teve, aos 18, o chute do Cláudio Júnior, né, que já gerou um certo perigo. E aí, a bola parada que eu tinha citado do camisa 7 do Pacajus, que já vinha já assustando, né, nesses escanteios. Então, já dava uma demonstração que o que o Icasa poderia sofrer posteriormente. Mas aí, numa agressão do espaço vazio do Cláudio Júnior, ele conseguiu fazer o gol e fazer com que o Icasa abrisse o placar naquele momento. Imaginei que pudesse ter algumas situações de transição para a equipe do Icasa, porque o Pacajus iria sair mais para o jogo, mas logo aos 30, 33 minutos, né, teve a bola parada, e o goleiro Fábio poderia ter espalmado a bola para fora, não conseguiu, a bola bate na trave, e aí gera o gol do Pacajus, que a partir desse momento tá com um resultado positivo. Pacajus, o empate é bom para o Pacajus. Saiu jogando então, errado, ele, olha o Cariri, conseguiu na perna, administrar ganhou, bem esse resultado. E aí, na sequência, né, poderia até buscar ampliar esse placar. O Icasa não teve uma posse de bola qualificada dentro do campo adversário, que é necessário fazer num jogo como esse. Como eu falei, o Pacajus está levando o resultado que interessa para ele. Então ele vai levar esse jogo até o final. Para o segundo tempo, o Icasa precisa ter essa melhora, né? Precisa criar mais situações de gol para o Cláudio Júnior, que já demonstrou ser um atleta iluminado, mas também para o Júnior Batata, né? Então eu acho que essa posse de bola é importante, porque vai fazer com que ele consiga chegar no gol adversário. Então a gente espera uma melhora a partir de agora. Espera que o Icasa possa ter uma melhora e o Pacajus também possa buscar o resultado, porque o Romeirão é um estádio
com gramado muito qualificado. Então nós poderíamos ter um jogo melhor. Claro que nessa reta final de competição, onde todo mundo está jogando pelo resultado, e é assim que tem que ser, né? Todas as equipes buscam jogar pelo resultado, mas só vai conseguir esse resultado se tiver um jogo com mais qualidade. Então esperamos que nesse segundo tempo possa, esse jogo qualificado que eu tanto espero, possa vir a acontecer. E principalmente da parte do ICASA, que é a parte que tem uma necessidade maior de ter o resultado, né? Então, espero que isso venha a acontecer, né? Para que o jogo possa melhorar, nós possamos apresentar para quem está em casa, para os torcedores que estão aqui no estádio, um jogo melhor. E aí, nesse jogo melhor, aquela equipe que for mais efetiva, que nós falamos lá no início do jogo, a equipe que for mais, que tem uma efetividade melhor, geralmente está conseguindo os resultados dentro dessa competição. Então, vamos esperar esse segundo tempo, vamos ver o que os treinadores vão passar para os seus atletas no vestiário, se já vai vir com alguma mudança, uma ou outra equipe, né, para que nós possamos, em cima de ter um jogo melhor no segundo tempo, que aquele que a equipe for mais efetiva possa vencer o jogo. É verdade. Washington Luiz aqui com a gente, comentando este primeiro tempo, por enquanto, em casa 1, Pacajus também uma. Dá abraço aqui para o Jussiê Lopes, está acompanhando a gente lá em Salgueiro, Pernambuco, ligado aqui na transmissão, na terra do Carcará do Sertão. O Salgueiro, que já foi campeão pernambucano, né? Diga-se de passagem. Adriano Dantas, João Carlos também por aqui. Ele está em Jacobina, na Bahia. Diz que é torcedor do Verdão. Christian Wallace também está por aqui. Francisco Redimar, o Christian, inclusive, acha que deveria dar mais chances para as joias da base, né? Tem jogadores da base do time do ICASA. É o Redimar Recife, está por aqui também. Cícero Alves está lá em Guarulhos, São Paulo, acompanhando, torcendo pelo Verdão. Dorival Alves, manda um abraço aí para o tio do Juliano, de Cianorte, no estado do Paraná. Cianorte, tivemos aqui o Netinho de Barbalho, Serginho de Juazeiro do Norte, que jogaram no time do Cianorte lá no Paraná. A Rita Regina está por aqui também, ela é fã desse comentarista, né? Nossa querida Rita Regina, que é a esposa do Washington Luiz, sempre acompanhando todas. Onde o Washington estiver, ela está junto. Beatriz Duarte também aqui, manda alô, aqui do Baixio Ceará, cidade do Wesley e o Wagner, jogadores do ICASA. Valeu, um abração bem forte para essa turma toda. Bom, ontem nós tivemos a maior goleada do Campeonato Cearense Série B, e eu acho que a maior goleada da Nova Arena Romeirão, né? 5-0 Cariri para cima do Pacatuba, um placar que começou a ser construído no início do primeiro tempo, numa bobeira da defesa do Pacatuba. E a gente tem os melhores momentos na narração de Leandro Santos pela FCF TV, Cariri 5, Pacatuba 0, jogo ontem à tarde aqui na Arena Romeirão. Vamos conferir. Saiu jogando errado, olha o Cariri, Davi Torres na perna, canhota, um toquinho ali, acabou atrapalhando a finalização. Início de jogo, não pode perder uma oportunidade dessa, né? A chance de fazer 1-0, fazendo 1-0 no placar. Olha o Thiaguinho! Gol! Do nossa capital. Olha o Cariri, boa bola na direita com o Davi Torres. Encara ali a marcação, faz o cruzamento na área, subiu o Davan! Gol! Oriundos do Galo do Tabuleiro. E lá vem o time do Pacatuba, Andeca saco de longe, bateu de perna canhota. FCF TV, futebol cearense, só fica reclamando da distância, autorizada a cobrança. Vem o Tico pra bola de perna canhota, já deixou, bateu de direita na trave! Mano, à direita, trabalhando com a perna canhota o Tico. Devolveu no meio. André Cassarco fez o domínio, bateu, faz, faz a defesa. Responde. Conrado recebeu pelo meio, tem espaço, vai conduzindo para bater de perna canhota na trave. Sobrou o Daxon de cabeça! Não valeu o gol do atacante do Negranil. Subiu a bandeira, assinalando. Olha o Thiaguinho pressionando ali o Alex.
Saiu jogando errado. Sobra com o Daxo para bater de primeira em cima do Alex. Tentou surpreender. Padre Cícero. 180 anos do Padre Cícero. 180 anos do Padre Cícero. Olha o Pacatuba chegando, Tico de perna direita, mandando para fora mais uma final. Deixou com o Daxon. Devolve no Davi. Cara a cara, ele e o Alex. Tentou tocar para trás. É pênalti. Vai o Daxon de perna direita, bateu, tá na rede. Gol! Deixa com o Natan. Jogou em cima do André. Essa levou perigo. Pra mandar a bola na área do goleiro Flasmar. Autorizada a cobrança. Vem bola na área, subiu o Flasmar de soco. Chega ali afastando. A sobra é do Pacatuba. Faz contigo o Baiano. Limpa bem. Deixa por ali com o jogador que parecia o Pablo para bater de perna direita. No Conrado. Vai invadir a grande área na perna canhota. Conrado deu tapa. Alex Spalma mandando para a linha de fundo. Muda. Tá lá na bola o Conrado. Autorizada a cobrança. Vem bola na área do Alex. Subiu de cabeça na trave e sobrou o Natan. Gol! Zagueirão Natan para marcar o quarto gol. E vem o Cariri mais uma vez. Thiaguinho de perna direita bateu de longe. FCF TV. Deu um para o segundo tempo. Quando viu o Cariri ser pressionado pelo Pacatuba, dessa maneira como vem agora. Isaú para bater de longe, faz má. Sem dar sobra para ir. Prendeu na perna canhota, virou o jogo lá na canhota. Thiaguinho deu o toquinho para o meio da área. Zé Gabriel não alcançou. Alex evita o quinto gol do time do... E a polícia está retirando aqui o jogador da arquibancada aqui da Arena Romeirão. Olha o Isaú! Flasmar caiu para fazer. De novo da Silva. Faz o cruzamento na área, da Alvan de cabeça! Pro gol! Autorizada a cobrança. Vai o Daniel, bateu, houve um desvio na barreira, pra fora. Não foi dessa vez. Já vai saindo ali o Daniel. Autorizada a cobrança. Tico Baiano de perna canhota, bateu, pra fora. Faz uma... Aí você viu os melhores momentos de Cariri 5, Pacatuba 0. Né, maior goleada aí dessa Série B do Campeonato Cearense. Vitor e Átila estão assistindo o jogo de casa. Isso, manda alô pra nós, rapaz. Isso, Austin, rapaz, o povo vai se apresentar dia 1º de abril, dia da mentira. Diz aqui o Vitor e o Átila, que já foi jogador profissional, jogou no Barbalha. Mas é verdade, não é mentira não, vão ter que se apresentar lá. Não vá ninguém faltar dizendo que é brincadeira, que é mentira, que não é não, viu? Um abraço pro Alexandre, grande torcedor do Verdão, tá bom? O Reginaldo Landim também acompanhando aqui a transmissão ao lado da esposa Cícera, um abraço para ele, tá bom? Tony Brito tá em Diadema acompanhando o Verdão do Cariri, sempre sofrendo, rapaz, sempre sofrendo aí, ô, Tony, com o coração apertado. Pois não, Leandro? A gente comentando, né, agora há pouco essa situação dos atletas do Iguatu. O Iguatu tem jogadores no Cariri, mas tem também no Tirol, que tá brigando na parte de cima. É verdade. Tem jogadores do Iguatu que estão por lá e também atletas que jogaram no Maracanã. Maracanã esse também que deve iniciar sua preparação aí para a Série D nesse mesmo período do Azulão do Centro-Sul. É verdade, o Tirol vai perder jogadores tanto do Iguatu como do Maracanã. Vamos aproveitar esse finalzinho de intervalo? Vamos pegar aqui os melhores momentos do jogo ontem. Tirol 1, Guarani de Juazeiro 0. Vamos lá, conferir. Tá do lado esquerdo, autoriza Elizabeth Esmeralda, ele parte direto pro gol e a defesa firme do Mandragão mandando pra linha de fundo. E é direto essa bola, hein? Vitória hoje aqui no estádio Presidente Vargas, tanto de um lado quanto de outro. Dudu Cariri, a Silva escapando, ele arrisca o chute, bola desviada na defesa, vai à linha de fundo, não chegou a desviar. Houve um chute, cruzamento pro Pedrinho, tá aí ele. Cruzamento vem pra área, pro Vanderlan, passou por todo mundo. A sobra, o toque pro gol aí do lateral Ítalo e a defesa firme. Aí o Rogério vai de perna direita, mandou para a área, o toque de cabeça, lá vai sobre a meta do goleiro Léo, sem nenhum perigo.
Casa e Guarani de Juazeiro. E Tirol é quem vai descendo. Olha o chute de fora, a bola passa direto para a linha de fundo, só tiro de meta, ela passou à direita ali do Mandragon. Cabeça para o meio, lá vai, passando por todo mundo. E sobrou aqui na esquerda com o Renatinho, que emendou para fora pela linha de fundo, só tiro de meta para o Tirol. Sobra para o Renatinho emendar de primeira e mandou direto pela linha de fundo, tentou um chute de fora, mas ela passou longe da meta aí do Léo. Poderia até avançar. Tentou o passe na frente para o Pedrinho. Vanderlan roubou. O Pedrinho está do lado. É para o Pedrinho emendar para o gol. Ela passa à esquerda do Mandragon. Chegou bem. Aí a falta para o Tirol. Pedrinho cobrou. Ela vem para o meio da área. Mandragon tirou de mão direita. Ela volta lá do lado esquerdo. Vai sobrar ali para a tentativa de tirar o Guarani. O Tirol já recuperou. O cruzamento vem para a área. Toque de cabeça. Gol! Mas tocou a bola errado. Guarani agradece, vai pro ataque. Aqui na esquerda já limpou aí o Rogério. Bate pro gol e a defesa firme do Léo. Tá tentando dar a dificuldade, mais uma vez na saída de bola. E mais uma vez o lançamento vai na cara do gol. Vanderlan pra fazer o segundo. Sai o goleiro Mandragon pra fechar a porta pra cima. Tem também o Paulinho. Vamos ver aí quem vai fazer esta cobrança. É o Diego, parte pra bola. Ele manda sobre a meta do Mandragon pela linha de fundo. É, tá aí 1-0 pro time do Tirol, tá tudo pronto aqui no Romeirão e apita o árbitro Paulo Vitor. É, bola rolando na Série B do Campeonato Cearense, segundo tempo. É segunda divisão e segundo tempo. Por enquanto, tá em casa 1, Pacajus também 1. As duas equipes buscando resultado positivo. Pacajus, que é algo que ninguém conseguiu, venceu o Verdão do Cariri na Arena Romeirão. E o Icasa, que é a vitória, para garantir já a vaguinha certa na semifinal da competição. Leandro Santos, alguma alteração nas equipes, Leandro? Não, são as mesmas onzenas do primeiro tempo. E lá vai o Cláudio Júnior. Trabalha a bola, rápido ali com o Dudu Itapajé. Cláudio Júnior na canhota, cruzamento! Júnior Batata chegou ali dando um tapa na bola e ela subiu demais. Chegou perigosamente, olha aí o Cláudio Júnior iluminado. Quando tentou o tapa ali o Júnior Batata, foi atrapalhado ali pelo zagueiro da equipe do Pacajus. Quase fazia um minuto aí com 30 segundos do segundo tempo. Verdão do Cariri precisando muito do resultado positivo para dar aquela tranquilidade que o torcedor está esperando. Fica a bola disputada. Rodney recua ali com o Jonas. Rodney dá o drible de corpo, vai na velocidade, botou na quinta, chegou por baixo. Bem o Gleiriston. Aí perdeu a bola, errou o passe. Juliano já trabalha com o Fábio. Juan. Ali com o Felipe Dias. Dá um chutão, bota na frente. Procurando o Júnior Batata. Aliás, o Jonas. Fica ali o Gleiriston. Apenas protege. Deu o drible. Júnior Batata vai na marcação e acaba fazendo a falta o atacante do Verdão do Cariri. E aí dá aquela valorizada ali o atleta da equipe do Pacajus. Vladimir Gomes. Manda alô para Chorozinho, terra do Henrique, jogador do Pacajus. Um abraço para a turma boa lá de Chorozinho, acompanhando aqui a FCF TV. Olha o time de casa, Juliano foi puxado! Vai receber de presente o cartãozinho amarelo do Júlio César, Leandro. Isso, Júlio César venta, estava aqui desatento, até está reclamando que recebeu um passe sem ser avisado ali do adversário por perto. Teve que segurar o atleta icasiano, recebeu o cartão amarelo, camisa número 7 da equipe do Pacajus. É aquela falta providencial, né? Porque ele matou o contra-ataque, o Júlio César, na velocidade do Juliano. E agora tem uma falta ali perigosa o time do Icasa. E é o Boré quem tá por ali. Observar ali quem vai pra cobrança do time do Icasa. Rodney, Felipe Dias, Juliano.
A conferência de jogador. E o Felipe Júnior Batata também. Felipe Dias deixou, o Júnior Batata está com mais distância, né? Ele fez aquele gol com o Itapipoca e disse, agora de longe eu quero. Sente o um bom momento a torcida do Verdão. Comecinho do segundo tempo, é tudo que o torcedor de casa quer. Olha a jogada ensaiada, Júnior Batata! Rômulo Rios, bem colocado, fez a defesa. E o Rodney deu um toquinho mandrake. E o Júnior Batata acabou dando um chute forte. Tirou ali da barreira. O goleirão estava bem colocado. Faz o lançamento do time do Pacajus. Chega o Juliano de peito. Trabalha ali com o Ramon. Recua um pouco para o Juan. Chama o Boré para a esquerda. Bota no meio campo. Fica a bola disputada. Dudu Itapajé com o Felipe Dias. Melhor para o time de Pacajus. Chegou por ali o Gordo. João Vitor, Stênio, recua ali com o Bel. Rafael, autor do gol do Cacique do Vale do Caju. Bola boa ali com o Júlio César. João Vitor, chama ali, olha, falta para cima ali do Richardson. E cartãozinho amarelo para o Juliano, Leandro. Verdade, chegou, na visão do árbitro chegou mais forte ali no momento que girava o atleta do Pacajus, o jogador Richardson, chegou por trás do Juliano na visão da arbitragem, que estava bem próximo ao lance. O Paulo Vitor chegou de uma forma mais forte e recebe o primeiro cartão amarelo do time do Verdão. Ficou na bronca ali o Juliano, recebe o cartão amarelo e fica caído o goleiro, o Rômulo Rios. A torcida aproveita, dá aquela vaia, acha que o goleiro está dando uma valorizada. Mas desde o primeiro tempo que a gente sente o goleiro ali meio que mancando. Aquele lance que ele saiu meio atrapalhado, né? É. No ataque do Icasa. Depois no chute que ele defendeu também ficou sentindo. Coloca das sempre... duas, uma. Ou ele tá sentindo desde o primeiro tempo, Leandro, ou ele tá fingido desde o primeiro tempo. E sempre colocando a mão na coxa direita. Pois é. Aí cai, levanta. Aproveita para dar aquela parada no jogo o Rômulo Rios. Já entrou nas graças da torcida do Verdão. A torcida pega no pé do goleiro do Pacajus. Faz parte, né? Faz parte. É falta pro time do Cacique do Vale do Caju. O Júlio César que vai pra cobrança. Dois homens da barreira e Casiana. Ajeita por ali o Fábio. Uma conferência de jogadores na entrada da grande área. Apita Paulo Vitor. É bola pro time do Pacaju, Júlio César. Ele chuta direto. Chega o Juliano, tira. Olha o Rodney. Tenta ligar o contra-ataque pro Cláudio Júnior. Ele dá um break. Observa. Faz o lançamento. Botou pra correr ali o Rodney. Dá velocidade. Ele e o Rafael. Aí falta, pênalti. Penalidade máxima! O Rafael foi de uma infelicidade agora. Tive a mesma impressão do árbitro. O Rodney bota na velocidade, engatou uma quinta. E o Rafael vai no corpo do jogador. Olha o replay. Lançamento. O Rodney bota na velocidade. Olha o Rafael. E recebeu amarelo. Não dá pra dizer que ali, se fosse ombro com ombro, mas o Rodney, a impressão que eu tenho é que ele tá um pouco à frente. Então quando ele vai por trás, atinge as costas do jogador Icasiano. Se diz que o lance é interpretativo, mas eu ia na do Paulo Vitor, Washington. Eu daria o pênalti, e você? O atleta foi muito infeliz, Tony. É uma força muito desproporcional, uma jogada que... não levava esse perigo todo para já estava saindo a bola para a lateral. Na linha de fundo ali, direção à lateral, né? Tinha essa necessidade. Olha o lance aí, olha. Tinha essa necessidade de entrar com essa força, né? Foi com uma força muito desproporcional e acabou fazendo a falta dentro da área, pênalti. A bola foi ali na diagonal, uma bola sem perigo algum pro ataque. O Rodney ia ter que dominar a bola. Ia ter que, inclusive, fazer o giro para se posicionar, para ver com quem jogar ou tentar o drible. Como foi infeliz o Rafael? Bom zagueiro, fez o gol de empate, mas foi de uma infelicidade ali tremenda o zagueirão da equipe do Pacajus. E aí agora chega ali o Stênio, o Isaac, dando a moral ali para o Rômulo Rios, porque ele vai ter a missão. Ele vai ali, catimba ali com o Dudu Itapajé. Tony. Dudu Itapajé não quer nem conversa.
Tenta tirar a concentração do Dudu Itapajé, pois não, Leandro? Só confirmar que o Rafael recebeu o cartão amarelo e tá até agora o Venta ali, o Júlio César, conversando com ele, explicando que o atleta do Icasa ia para a bandeirinha de escanteio. Sentiu escanteio, ele acabou sendo infantil no lance e cometeu o pênalti e recebeu o cartão amarelo. É verdade, e agora aqui o Icasa que não tem nada a ver com isso. Tem um pênalti a seu favor. A torcida nas arquibancadas da Arena Romeirão, na expectativa. Pode ser o segundo gol do Verdão. Autoriza Paulo Vitor. Ele, cheiro de gol. Dudu Itapajé vai pra bola. Olhos nos olhos, chutou pra fora! Perdeu uma chance grande agora o time do Icasa. E o Rômulo Rios recebe o cartão amarelo de graça, de bobeira, porque ele foi pra cima do Dudu Itapajé, falou alguma coisa ali pro atacante do time do Icasa e perdeu a chance o Dudu Itapajé. Olha no replay. Ele olha, fica ali nos olhos, chutou, deslocou o goleiro. Mas aí acabou chutando forte, a bola subiu demais, foi direto para fora e perdeu a penalidade. Essa é a chamada penalidade realmente perdida, Washington. É, o Dudu acabou tentando tirar demais e conseguiu, né? Tirou até do gol. Buscou um capricho, buscou uma bola difícil de ser defendida pelo goleiro e acabou errando. E casa precisa ter um pouco mais de equilíbrio mental no jogo para buscar o resultado. E o Pacajus, acredito que precisa melhorar também se quiser sair daqui com essa vitória. É verdade. Agora o time de casa lá vem com o Júnior Batata. Abre na esquerda, botou o Boré na velocidade, faz o cruzamento. Rômulo falhou! E a bola sobra na direita, Dudu Itapajé. Ele olha para quem tocar, recua. Chega por ali o Juliano em cima da defesa. A bola fica viva e foi direto para a linha de fundo. Mas o árbitro disse que o toque foi no jogador do Icasa, portanto é tiro de meta. E o Dudu Itapajé é um jogador importante, um cara que bate bem na bola parada, tanto falta como pênalti, mas realmente acabou falhando ali no lance da penalidade, né? Deslocou o goleiro caiu pro lado direito e aí quando ele chutou para a esquerda, a bola acabou subindo demais, foi para fora. Tudo igual, permanece aqui na Arena Romeirão. O Icasa desperdiçando uma penalidade. Já tem bola, tá? Olha o replay aí, olha. O Rômulo quase chegava por ali, o Júnior Batata. Lá vem pela direita o time do Icasa. Juliano, cruzamento, desvia na defesa. Rodney vai tentar por ali. Tira a defesa. Chega brigando o Cláudio Júnior. Aí foi mais forte. O árbitro deu vantagem. Júlio César. Trabalha com o Gleidson. Erra o passe. Juliano toma. Isaac. Na malandragem, toma a bola. Olha onde é que o Isaac está ajudando. Stênio. Procura para quem jogar ali. Rafael. Trabalha com o João Vitor. Stênio. Vai o Felipe Dias. Aí acabou forçando. Agora eu vou dizer, viu? Esse pênalti do Dudu deu um alívio para o Rafael, meu amigo. Porque se essa bola entra... Vai mexer o time do Pacajus. O pênalti que o Rafael fez foi muito infeliz. Vai mudar o Pacajus, Leandro? Isso, está entrando o Rodrigo Canindé no lugar do Gordo com a camisa de número 10. Rodrigo Canindé com a 16, então. Entrando no lugar do Gordo. E o Lucas Quixadá com a 11 está saindo para a entrada do Zé Lopes com a 20. A gente teve aqui uma mudança na numeração. O Zé com a 20, só confirmar com o pessoal do Pacajus. Uhum. Ok, então Zé Lopes com a 20 e o Rodrigo Canindé entrando aqui na equipe do Pacajus. A gente tem muito isso, né? Jogadores que colocam no nome lá suas cidades natal, né? Sua terra natal. Só confirmando, o 20 é o Zé Lopes mesmo. Certo, então. Obrigado, Leandro. Rodrigo Canindé, Márcio Tarrafas, né? Edson Cariús, Lula Barbalhense, Roberto Juazeiro, só para citar alguns. Lucas Quixadá, né? Enfim, para citar alguns aí que tem o nome, a cidade natal, a terra natal, acaba sendo aí também colocado no nome. Olha ali o Zé Lopes, já tentando sua primeira participação. Toma o time de casa, Cláudio Júnior. Puxa, deu drible, vai na velocidade, bota na direita com o Rodney. Aí chegou por baixo aí, providencialmente,
o atleta da equipe do Pacajus. Era o Bel que chegava por ali. Arremesso manual para o time de casa. Se apresenta o Cláudio Júnior. Recebe. Jonas está pertinho. Segura. Dá o cruzamento em cima ali do Rodrigo Canidé. Mais um arremesso manual. De lateral em lateral, o time de casa vai ficando no ataque. Júnior Batata pede. Desvia. Olha o Cláudio Júnior. A bola desviada ali pelo Bel. Aliás, o Rafael foi direto para a linha de fundo. Aí escanteio para o time de casa. Lá vai o Dudu Itapajé. Bom jogador do Verdão, mas que perdeu um pênalti agora. Nas bolas paradas é com ele. Lá vai mais um escanteio. A bola viaja. Olha o toque de cabeça, tentava por ali o jogador que era o Rabon. A sobra do Pacajus. João Vitor bota na velocidade. Tentava com o Zé Lopes. A bola fica na disputa aqui pela direita. Preferiu deixar sair ali o Rodrigo Canidé. Um arremesso manual para o time do Pacajus. Série B do Campeonato Cearense. Todas as emoções você acompanhando na FCF TV, porque futebol cearense é assunto nosso. João Vitor tenta com Zé Lopes, acabou atingindo ali a cabeça do Juan. E o árbitro dá o cartão amarelo para o atacante do Pacajus, Leandro. Isso, chegou ali com o pé mais alto do que deveria, atingiu o Atlético Casiano e recebeu o cartão amarelo, mais um no jogo para a equipe do Cacique do Vale do Caju. Se liga nesta segunda-feira, 8 da noite, replay lá no nosso canal no YouTube, replay com Tony Souza, presença do presidente da Federação Cearense de Futebol, Mauro Carmelho, hein? 8 da noite, nosso podcast semanal, toda segunda, 8 da noite, lá no YouTube, replay com Tony Souza. Vamos estar também com a Aline Silva, que está aí realizando um evento de dança aqui na região do Cariri, no Crato, dia 27 de abril. E a gente aqui, no movimento. Olha o Icasa! Júnior Batata! Vibra, agita, faz a festa! Gol! Do Icasa! Júnior Batata é jogador que arrebenta na função dele. O centroavante que fica na hora certa, no lugar certo. O cruzamento veio da direita, parecia despretensioso. A defesa deu bobeira e o camisa 9 não libera. A bola chegou, se apresentou e de canhota ele apenas tocou no fundo da rede. O placar mudou. É alviverde, é do Verdão do Cariri. Júnior Batata, camisa 9, é jogador que arrebenta. Agora o Icasa tem 2. 1 pro Pacajus, no lugar certo, na hora certa. E fazendo o que a torcida gosta, Washington. Essa é a função do 9. E você tem que cobrar o centroavante no momento que ele é municiado, no momento que você oferece a ele a condição de fazer o gol. O Júnior ainda não tinha tido nenhuma oportunidade, apenas na falta, na bola parada. E aí a primeira que teve no jogo clara, oportunidade clara de gol, ele acabou fazendo o gol. Volta aquela configuração do início da partida, o Icasa vai ter, o Pacajus vai ter que sair mais para o jogo e o Icasa pode aproveitar desses contra-ataques, né? Então vamos esperar como se desenha o jogo a partir de agora. É verdade, Júnior Batata fazendo aquele gol, deixando a torcida feliz, Verdão de novo na frente. E o Pacajus já veio para cima, já respondeu indo para o ataque. Tony. Oi. Só confirmar aqui no lance anterior, o Cláudio Júnior chegou fazendo a falta em cima do Venta, recebeu o cartão amarelo, é o terceiro dele, está fora da próxima partida. O Iluminado está fora da próxima partida do Verdão do Cariri, jogador sempre muito importante no Icasa, né? Em 6 jogos, 4 gols do Cláudio Júnior, artilheiro da Série B. Lateral pela direita, último toque foi do Dudu Itapajé. Lá vai o Pacajus. Sentiu ali o Dudu Itapajé, hein? Foi pro chão, parece que é cãibra. Lá vai o time do Pacajus. Tentava por ali o Rodrigo Canidé, fez o giro, chutou direto no gol. A bola foi direto pra linha de fundo.
Marcelo Viana tá por aqui, tá na bronca com o Isaac. Esse Isaac é um a menos do Pacajus, diz aqui o Marcelo Viana, na bronca. O Isaac é um jogador importante, né? O problema é que tá faltando aquela bola com qualidade. O Isaac às vezes tá vindo até defender, rapaz. É aquilo que eu falei até sobre o Júnior Batata, né? O Isaac é um jogador de definição. É, apesar de contribuir nessa parte defensiva, fazendo suas marcações, mas a bola precisa chegar nele. Quando a bola não chega, é difícil o centroavante poder aparecer. Nós sabemos a qualidade do atleta, mas dentro da função dele, que é fazer o gol para a equipe, só vai acontecer se ele for municiado, e até então não aconteceu pela equipe do Pacajus. É verdade. Lá vem Mário Sérgio. Mário Sérgio com a 17 vai entrar no lugar do Dudu Itapajé, que sai machucado. É, Super Mário tá chegando aí pro Verdão do Cariri, camisa 17. Mário Sérgio em campo, sai o Dudu Itapajé machucado. O Dudu que sentiu, né? Parece que sentiu, não apenas a parte física, mas você vê que ele sentiu um pouco, ficou abalado quando perdeu a penalidade. O Dudu, que é muito bom jogador acostumado a fazer gols. De repente, para quem joga no ataque, para quem perde uma penalidade, principalmente pro atacante, o peso parece ser maior, né? Bom jogador Dudu Itapajé, mas que acabou falhando nessa penalidade. Tomara que não seja nada sério para ele continuar aí ajudando o Verdão do Cariri. Bola lá pela direita com o Jonas. Tentou ali com o Rodney. E arremesso manual para a equipe de casa. Agora o Verdão que dá aquela tranquilidade. Jonas na bola. Tocou a bola ali com o Rodney. Faz o giro, Jonas. Recua com o Juliano. Felipe Dias. Prefere trabalhar de novo com o Juliano. Juliano já viu na canhota o Boré. Quase dava certo ali para o Zé Lopes. Juan. Boré tem liberdade. Tem a Avenida Padre Cícero aqui para ele. Olha o Super Mário, já pega na bola. Bota na canhota, faz o cruzamento, desvia a defesa. Olha o Cláudio Júnior, tira a defesa. Sobra, continua do Icasa. Juliano. Jonas. Juliano. Chega o Felipe Dias. Troca figurinhas o Verdão. Mário Sérgio. Domina. Vai pro chão. Pede a falta. Segue. Tá valendo tudo isso aí. Na raça. Super Mário. Chega o Boré. E aí acabou chutando nas mãos do Rômulo Rios. A torcida se animou. O Verdão tá na frente. 2-1 para o time de casa, Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Você acompanhando tudo aí na FCF TV. Rodrigo Canidé trabalha a bola, recebe Zé Lopes. Abre na direita, agora é o Pacajus que tenta. Chega o Juan. Ali na boa, na malandragem, deu apenas a proteção. E caiu o João Vitor, lateral do Cacique do Vale. Do Caju. Parece estar cansado ali o jogador do time do Pacajus. Tônio, o Pacajus ele vai precisar arriscar um pouco mais no jogo. O resultado de nada interessa a ele. E ele vai ter que arriscar de correr alguns riscos para buscar o empate nessa partida, que seria um bom resultado para ele. É verdade. E olha, o jogador estava sendo ali na câimbra e a bola está rolando. Olha o Juliano. Abre na direita, botou na velocidade por ali o Rodney. Vai na linha de fundo, evita a saída. Observa, prefere recuar um pouco mais. Jonas faz o cruzamento. Júnior Batata tira a defesa. A sobra é do Pacajus. Zé Lopes faz o giro, perde. Felipe Dias. O capitão Icasiano nas graças da torcida. E aí o árbitro para o jogo por conta do atleta do Pacajus, que está lá na linha de fundo. E olha o Isaac ali. Chega lá, conversa com o Paulo Vitor. Vai receber o cartãozinho. O Isaac. E deu aquela encarada. O chamado olhos nos olhos, Leandro. Verdade, deu uma bronca ali no árbitro Paulo Vitor, o capitão da equipe do Pacajus, Isaac, reclamando que ele demorou a liberar o atendimento para o jogador do Pacajus. Mas ele não poderia, né? O time do Icasa atacando. Lá do outro lado, lá, né? Lá do outro lado da jogada acontecendo. O jogador do Pacajus também aqui, bem próximo à linha de fundo. Poderia sair ali devagarzinho, mas não foi dessa forma que aconteceu. O Isaac reclamou e foi presenteado com um cartão amarelo. É aquela coisa, o Isaac fez a dele, defendeu dele,
E o Paulo Vitor fez a dele de dar cartão amarelo quando recebeu a bronca. Tá todo mundo na sua função, tá valendo tudo. Olha aí o lance do Jonas, fez o cruzamento e o Júnior Batata quase acerta de cabeça. E o Super Mario tava ali atrás, viu? Tava atrás, olha o Zé Lopes. Daqui a pouco vem Biel pro jogo pelo time do Pacajus. É. E aí fica ali, jogador na cãibra. Por que não tira o jogador, vai lá pra linha de fundo? Vai lá pro outro lado, pronto. E aí o jogo fica rolando numa boa, né? João Vitor chega, valoriza. Acho até que o Pacajus, de repente, está querendo aí uns acréscimos a mais para ver se consegue o gol de empate. O negócio está difícil. Muda o time do Pacajus, Leandro? Isso, não deu mais para o João Vitor. Saiu com a camisa de número 2 para a entrada do camisa de número 18, Biel. Biel em campo com a 18, então, no Pacajus. E aí no fair play, Verdão na bola. Chega o Juan, Zé Lopes dá o combate, dá a pressão, lá vai o Juan. Bota na canhota, não foi legal. Rodrigo Canidé toma, Zé Lopes. Aí deu um passe meio... deu mascado ali pro Stênio. Ele consertou, trabalha com Júlio César. Pacajus tenta, vai na marcação Juliano. Aí foi lá, fez a falta. Juliano, que recebeu o cartão amarelo agora há pouco, né? O jogador já dá aquela acalmada. Pensa no cartão amarelo que tem um calmante. É amarelo. É coisa de maracujá. O cara vem valente, leva o cartão amarelo e fica calmo no jogo. E o Júlio César gosta dessa falta aí, que a bola parada é um fator forte dele. É verdade. Olha a bola, viajou! Chegou ali de cabeça, tentava o Biel... no primeiro toque, e o Fábio estava atento agora, fez a defesa. Talvez a bola foi bem cruzada, mas para a pessoa errada, né? Porque aí seria melhor para o Isaac. O Icasa tenta o contra-ataque ali com o Rodney. A bola ficou nas mãos do goleiro Rômulo Rios. Olha o Verdão, tentava roubar a bola ali o Juliano. E aí o Paulo Vitor dá aquela paralisada para hidratação da galera. 25 minutos... O que é que o Cleiton Cearense tem que conversar ali com a turma para ver se o Pacajus reage nesse segundo tempo, Washington? Tony, o Pacajus ele precisa, né, do resultado, de levar algum resultado positivo daqui. Então eu acredito que o Cleiton vai arriscar nessa reta final da partida. Não, resultado que não interessa. E a partir desse momento, eu acredito não só nesse jogo, como em todos os jogos da Série B, aquela equipe que está com resultado negativo, ela vai buscar arriscar mais para tentar ter pontos, né? Cada um com seus objetivos. O Pacajus hoje é uma briga contra o rebaixamento, mas ao mesmo tempo a 2-3 pontos de chegar na zona de classificação. Então, acredito que o Cleito vai arriscar, mas né, não, o resultado não interessa a ele. E o Icasa, ele precisa estar concentrado. Eu acredito que o Icasa precisa evitar essas faltas muito próximo à sua área, porque já ficou claro que o atleta, o camisa 7 do Pacajus, ele é quem faz com que, nessas bolas paradas, faz com que leve um maior perigo contra o gol do Icasa. Então, os atletas precisam ser inteligentes. E acredito que o Icasa agora também vem uma proposta de defender de forma mais qualificada e também de tentar aquela bola que acaba matando o jogo. Então, tem tudo para essa reta final ficar um jogo bem interessante. Eu estava olhando ali as observações do Cleito Cearense. Cleito Cearense e Michel Guerreiro, hein? Jogaram esses dois jogadores, é uma festa. O Cleito eu era auxiliar do Júlio em 2011 e ele fez parte daquela campanha brilhante do Guarani, foi vice-campeão cearense verdade. Em 2011. E o Cleito fazia parte daquele elenco. E o Michel Guerreiro, ídolo no Ceará, né? Jogou com a camisa do Alvinegro, Sport, Recife, enfim, até no próprio Pacajus, chegou a jogar já fim de carreira, mas no auge dele ali naquela época do Sport, do próprio Ceará, como jogava muito,
está trabalhando para ser técnico de futebol. A gente já fez uma entrevista com ele lá no replay.tv.br, lá no YouTube, replay com Tony Sousa. Você encontra a entrevista lá com o Michel Guerreiro. Olha o Pacajus! Vinha por ali, mas o árbitro acabou dando saída da linha lateral. Michel Guerreiro, que está trabalhando para ser técnico, hoje é auxiliar do Cleito Cearense, e disse que sonha um dia ser técnico do Ceará e da seleção brasileira. Quem sabe, né? Tudo pode acontecer. Boa sorte aí para ele, que é um grande profissional, o Michel Guerreiro, hoje auxiliar do Cleito Cearense. Grande jogador, tinha uma liderança muito forte, tanto na equipe do Ceará como também no Iguatu. O Michel é muito querido lá no Iguatu. Verdade, também passou por lá. Pela passagem que ele teve por lá, e sempre imprimia esse perfil de liderança, né? Torcer para que ele possa ter as oportunidades na carreira e que possa fazer parte aqui do nosso time de treinadores do futebol cearense, né? Porque o Michel, acredito que já tem suas raízes aqui no estado do Ceará. É verdade. Grande Michel Guerreiro. Olha para ali o Zé Lopes. Tenta a jogada ali individual. O time do Pacajus tentava. Era o Biel que estava por ali. Opa, chegou ali o Ramon. Calma, Ramon. É apenas tiro de meta para a equipe do Icasa. Recebeu o cartão amarelo agora. Goleiro, só Fábio. Foi o Fábio que reclamou, né? Mas o que foi que o Fábio reclamou também ali? Eu não entendi essa reclamação do Fábio. Ali foi um acidente ali. O Ramon acabou... O freio de mão falhou, ele acabou passando ali, mas não foi... provocação, enfim. Levou o cartãozinho amarelo o goleiro da equipe do Icasa. Lembrando que amanhã, 8 da noite, podcast replay lá no canal no YouTube, replay com Tony Sousa, presença do presidente da Federação Cearense de Futebol, Mauro Carmélio. Vai estar falando com a gente lá sobre futebol. E aí o jogador deu uma malandragem, Júlio César, puxou a bola com a mão e aí é falta, né? Juliano. Estênio tenta ali, Júlio César, vai lá, dá uma corrigida, chega com o Estênio. Vai na pressão ali, time do Icasa. Recua. Júnior Batata. Goleirão. Saiu de boa ali o Rômulo Rios. Chamou o Bel pro jogo. Juliano. A bola fica ali disputada. Aí Juliano botou a bola pra linha lateral. 30 minutos do segundo tempo, tá dando o Verdão do Cariri 2-1. Icasa vencendo mais uma dentro da Arena Romirão e carimbando o passaporte para a semifinal do campeonato, com duas rodadas de antecedência, né? O Icasa que está indo para 6 jogos, faltando 2 partidas ainda a disputar o Verdão do Cariri. Tony, se o resultado permanecer para o Icasa, ele é de extrema importância, porque nos próximos 2 jogos, o Leandro Campos vai ter a oportunidade até de observar alguns atletas do seu elenco que ainda não tiveram oportunidade, ou os que tiveram uma minutagem menor, para ver com quem ele vai poder contar nos jogos decisivos, nos jogos que pode levar o Icasa ao acesso. E aí eu volto a repetir, pelo investimento que foi feito, o trabalho que vem sendo bem feito pelo Leandro, pelo Fabiano até então, obviamente se fala o nome do Leandro, por toda a comissão técnica, né, pelo grupo de jogadores, o Icasa não pode ficar deixado nesse momento e dar mais opções ao treinador conseguindo esse resultado, para que o Icasa não possa perder uma oportunidade de acesso, né, por falta de um atleta que pode ter uma lesão, pode ter um cartão amarelo. Enfim, é importante que o Icasa possa pensar nessa situação também de fazer algumas contratações. É importante demais reforçar. A primeira fase está praticamente garantida, mas... é bom dar bobeira, né? Olha o Pacajus, que deu bobeira agora ali, foi o Richardson. Lá vai Super Mário, puxa a bola na canhota. Mário Sérgio na velocidade. Lá vai o Verdão do Cariri, no contra-ataque, a bola acabou dando certo. Ficou com o Cláudio Júnior. Aí chega o Júlio César e toma pro Pacajus. Agora é o Biel quem tá na canhotinha. Isaac pede. Olha onde é que o Isaac tá, olha. Vindo buscar o jogo. Rodrigo Canidé. Isaac, num toque, já bota a bola com o Biel. Entra pra área, quer receber. Opa, é pênalti. Penalidade máxima pro Pacajus. O Estênio recebeu a bola e o Ramon foi, mas perdeu a viagem. A impressão que tem é a mesma. Olha a bola.
Na verdade, era o Gleidson. E aí o Ramon acabou atingindo claramente o jogador do Pacajus. E o Paulo Vitor não teve dúvida. Apontou para a marca da Cal e é pênalti para o Pacajus. E o cacique do Vale do Caju tem chance de empatar o jogo. A torcida fica apreensiva nas arquibancadas da Arena Romeirão. E o Biel pode ser o homem a botar tudo igual no placar da Arena Romeirão. Ele já saiu daquela malandragem, né? Segurou a bola, tirou moda agora essa história, né? Um pega a bola, segura e vem o outro e bate. E olha, eu ainda não vi o Isaac perder pênalti não, viu? Esse aí tem experiência, tem marca de artilheiro, segura a onda aí, Fábio. Lá vem Chumbo Grosso, é Isaac, o verdadeiro camisa 9 do time do Pacajus. Ele tem fama de artilheiro, olhou, chutou lá dentro. Vibra, agita, faz a festa. Gol do Pacajus. Isaac é jogador que arrebenta. Esse é o clássico camisa 9. É artilheiro. Na marca da Cal, ele não perdoa. Isaac é jogador que arrebenta e deixa tudo igual na Arena Romeirão. O placar agora tem em casa 2. Pacajus também 2. E olha a importância aí do Isaac. Você é um jogador que às vezes não aparece, mas numa dessa aí, Washington, ele não perdoa. Já tinha falado antes, né? Você se cobra o centroavante de acordo com as oportunidades que aparecem. O Isaac é um jogador experiente, né? E num momento como esse, né, decisivo, gol de pênalti é fácil. Não. O atleta tem que ter a qualidade e também a personalidade para pegar a bola, bater e converter o pênalti. E vale, viu? Gol de pênalti vale. Esse negócio que é fácil, meu amigo. Vai perguntar abaixo. O Dudu mostrou que não é fácil. É, né? O quê? Que conversa. Que conversa que é fácil, meu amigo. Olha, tem toda uma situação ali de concentração, né? De até uma pressão psicológica muito grande, né? E olha o Pacajus, gostou do jogo. Foi pra cima agora o cacique do Vale do Caju. Olha o Juliano. Agora o Icasa vai ter que correr de novo atrás do resultado. O Verdão do Cariri. Olha o Rodney. Tá na direita, olhos nos olhos. Trabalha com o Juliano. Olha o drible do Juliano. Tentou dar o toque ali pra frente, pra direita, mas não tinha ninguém por lá, né? Vai falar pro Roberto Baggio, que perdeu o título de 94, Brasil e Itália. Ei, meu amigo, também só perde quem vai cobrar, né? Tem esse detalhe. Mas nunca vi o Isaac cobrar um pênalti. Tinha uma frieza muito grande do Isaac. E ele foi lá, deixou tudo igual. Tá do jeito que o Pacajus gosta. Olha o Rodney. Trabalha aí, acabou dando com efeito. Jonas, quando pegou a bola, ficou fora. Aí demonstra claramente a necessidade do Verdão do Cariri contratar. O Icasa precisa de reforços. Deixa claro isso. O Icasa sente falta ali do Bruninho. O Bruninho faz muita falta esse time icasiano. Muita falta. O Icasa que hoje está com o Jonas, que era o lateral reserva, porque o Thalisson Calcinha se machucou, foi para a cirurgia, contratou o Ed, né? O Ed está aí, mas veio, está no banco de reservas, mas o Icasa necessita aquele jogador no meio campo, aquele jogador para dar qualidade também, enfim. Jogador com a característica de meia como o Bruninho. Você vê que o próprio Juliano, que é um jogador de muita qualidade, mas não apareceu tanto hoje, faltou alguém para trabalhar com ele. Olha o Juan! Foi pro chão, pediu o pênalti, aí o Isaac acabou espirrando a bola. Chega ali o Rodrigo Canidé, não dominou legal. Olha o chute, a bola desvia, vai direto pra linha de fundo. O Stênio foi quem arriscou a bola, desviou a linha de fundo, escanteio. O Pacajus tá gostando. E olha a bronca que o Jonas dá pra cima do Juan. Deu uma bronca ali pra cima do Juan. Porque o Juan, na verdade, né, quis ali fazer uma jogada mais de efeito. Quase se complica ali o Verdão do Cariri. 37 minutos, o Pacajus gostou do jogo. A pressão agora é do cacique do Vale do Caju. Isaac já está na entrada da pequena área. A bola viaja. Chega, Ramon. Tira de cabeça. Sobra de quem?
A sobra é do Pacajus. Estênio. Bota a bola na canhota. Evita a saída por ali o Biel. Faz o cruzamento. A bola sobra com o Pacajus. Tentou o desvio ali o Biel. Jonas. Faz o lançamento. Vira o jogo. Bola boa pro Super Mario. Chegou ali a defesa. Rafael já trabalha a bola. Rodrigo Canidé. Não teve o domínio. Felipe Dias. Juliano. Faz o lançamento. A bola muito forte ali. O Rodney não teve o domínio. E agora a gente vê as duas equipes ansiosas buscando o ataque. E daí vem a falha também, hein, Washington? Você acaba perdendo a qualidade, né? Essa falta de equilíbrio para poder qualificar essa bola, para poder fazer com que ela chegue no setor ofensivo. Então o jogo fica aberto, né? Mas que aí as equipes precisam, principalmente quem falo da equipe de casa, porque é a equipe que está jogando em casa, que tem a necessidade maior do resultado para poder programar essa reta final. E por incrível que pareça, o Pacajus não ganhou ainda na competição, então outros empates para o Pacajus pode ter sido ruim. Esse é um bom resultado porque ele leva a condição de decisão nas últimas duas rodadas. É verdade, o Alan Antônio de respeita meu Pacajus, tá alegre aí com esse pátio, Alan Antônio. Enquanto isso, o Adriano Guerra diz, bora Verdão, e quem vem agora é o time do Pacajus. A bola muito esticada, ficou ali com o Mário Sérgio, Super Mário, já pega a bola, procura para quem tocar, fica ali olhos nos olhos, tentou o drible ali de efeito Boré, o toque foi do Richardson, arremesso manual já cobrado pro time de casa, e casa tem pressa. Chega o Juan, procura para quem tocar. Bota a bola esticada aí. Não deu pro Cláudio Júnior, ficou pra defesa. Aí, ó, fica o chutão do lado, outro chutão do outro. Juan. Aí o Juan agora não quis conversa. Meteu o sapato na bola, deixou arremesso manual pro Pacajus, que não tem pressa nenhuma. Tem capa pro jogo. Olha, Edson Capa. Vai botar mais um atacante agora. O técnico Leandro Campos, quem sai, Leandro? Tá saindo o Cláudio Júnior, artilheiro da competição. Deixa o gramado para a entrada do Edson Capa com a camisa de número 18. 18, Edson Capa em campo. Saiu o Cláudio Júnior iluminado. Artilheiro com 4 gols e que está fora da próxima rodada porque recebeu o terceiro cartão amarelo. Super Mário trabalha ali com o Boré. Olha aí como não tem mais pressa nenhum Pacajus. Dá aquela maçada ali o Rodrigo Canidé. Juan procura para quem jogar, trabalha da esquerda com o Boré. Super Mário recebeu a falta. Segunda-feira tem replay no canal Replay com Tony Souza no YouTube, presença do presidente da Federação Cearense de Futebol, Mauro Carmélio, 8 da noite, hein? Vamos estar também com a Aline Silva, o espaço de dança Aline Silva, falando sobre o Se Permita, evento de dança que vai acontecer no Crato. Pra quem gosta de dançar, gosta de dançar, Washington? Você é um bom dançarino? Dois pra lá e dois pra cá, não passa disso, né? Você tem que aprender, o Leandro é dançarino, viu? Qual é o que é que você ensina, Leandro Santos? Verdade, é um treino, hitbox, é um treino ritmado. Também treinamento funcional. Tá bom, então vamos pro hitbox. Dois pra cá, dois pra lá, tô igual o Washington. Lá vem o Verdão! Aí tá de um pra cá e outro pra lá. Mais dois pra lá e dois pra cá, até o placar do jogo. Mas assim a torcida de casa não quer. E o Super Mario é quem vem pela canhota. Ele fica olhos nos olhos, tentou o drible. Vibra por ali o zagueirão. O Bel. De novo ele. Chega por ali, Felipe Dias. Fez o cruzamento. A bola bateu no pau, de escanteio, não saiu não. Agora sim, saiu e o último toque, segundo árbitro, foi do jogador do Icasa. E aí toda a bola, o Pacajus dá aquele tempo, né? Dá aquela parada no tempo, resultado importantíssimo pro Pacajus. Não venceu ainda no campeonato, mas esse empate, como diz o Washington, tem um sabor diferente pro cacique do Vale do Caju. Tá dramático pro torcedor na Arena Romeirão este pátio. O Verdão que já duas vezes ficou com um pé na semifinal. E agora tá deixando passar essa chance. Vai ter que
trabalhar para a próxima rodada, mas ainda dá tempo. A bola fica para um lado e para o outro, parece ping-pong. Olha o Estênio. Aí o Júnior Batata usou o braço. Falta para o time do Pacajus. Estênio bota a mão ali atrás da coxa. Aquela serinha básica, aí foi pro chão. Aí a torcida vai à loucura. Eu agora tô curioso para saber quanto tempo o Paulo Vitor vai dar de acréscimo. Ele já chama a maca. Quem tá mais perto do terceiro gol, Washington? Dá para arriscar? Tony, na verdade, nenhuma das duas equipes estão buscando de forma incisiva esse gol. O Pacajus, como a gente já citou algumas vezes durante a transmissão, está fazendo o jogo dele, está levando o resultado que interessa a ele, então vai continuar. Tanto que a equipe já tem demonstrado alguns atletas sentindo essa parte física, então eles vão tentar levar esse empate daqui. O Icasa não está conseguindo ser incisivo na busca desse terceiro gol. É verdade. Olha o Cabeça mandando um abraço aí para você, Washington. Cabeça, isso. Manda um abraço pro professor Washington Luiz. É Cláudio Sampaio, mas ele diz: aqui é o Cabeça. Trabalhando em casa. É isso, aprendeu em casa. Ah, rapaz, Cabeça. Aí, é fã do Washington. Quem não é fã do Washington, hein? Fica ali o arremesso manual pro time do Pacajus. E o Clético Cearense já fica conversando com mais atletas ali. Vamos ver se vai mudar daqui a pouquinho. Ramon. Dá um chutão pra frente. Vamos a mais 7. 7 minutos de acréscimo ali o árbitro Paulo Vitor. Tá de bom tamanho? Tá pouco ou tá muito, Washington? Tá de bom tamanho, pelo que foi o jogo. Agora tem que ter cuidado a partir de agora dos acréscimos, né? Porque, geralmente os jogadores quando chegam nessa parte de acréscimos, eles seguram bem o jogo. É verdade. Vai mexer o Pacajus. Quem sai, quem entra, Leandro? Não deu mais para o Estênio, tá deixando o gramado com a 5, entrando o Bebeto com a 17. Pois é, rapaz, alguém tava pedindo aqui. Cadê o Bebeto do Pacajus? Tá aí o Bebeto. Entrou. Juan, bota a bola na canhota aí, não pegou legal, Boré. Pede desculpas. E o Estênio fica ali, orientando ali, né? Tá saindo de campo, devagar, dando aquela orientada. Indo para 46 minutos do segundo tempo, 7 minutos de acréscimo. Sinaliza o árbitro Paulo Vitor. Olha o Bebeto. Botou a bola na área, procurava e o Isaac tira a defesa. É mais um arremesso manual para o time do Pacajus, que não tem pressa nenhuma. Lá vai o cacique do Vale do Caju. Se movimenta ali Rodrigo Canidé. Fica o Bebeto, ele e o Jonas. Toca a bola, lá vem o Pacajus, toma. Jonas, bota a bola pra frente. Júlio César dá o toque pra linha lateral. Jonas na bola. Verdão insiste. A bola foi o meu ali, venenosa ali pro Edson Capa. O Capa que entrou, mas até agora não recebeu também nenhuma bola boa, né? Chega ali o Rodney. Tentou o toque. Não saiu. Bebeto. Errou o passe. Melhor para o Juliano. Bota a bola na direita. Lá vai o Jonas. Tentou o drible. Não pegou legal. Retoma a bola. Retomava o Biel. Mas fica com o time do Icasa. E aí o Juliano acabou recebendo a falta. Falta forte. Já tem amarelo. Já tem amarelo. Júlio César vai ser expulso. Vai ser expulso Júlio César. Vai ficar momentaneamente com um jogador a menos o time do Pacajus. O Júlio César, que entrou como titular hoje, esteve bem, inclusive para mim um dos destaques do time do Pacajus, mas acabou fazendo a falta aí mais forte. Já tinha cartão amarelo e está expulso do jogo, Washington. É para mim o melhor jogador do Pacajus. Principalmente pela sua qualidade na bola parada, gerou alguns perigos, né, para a equipe do Icasa, e é uma perca muito grande para a equipe do Pacajus. José Luiz está
Washington Luiz queria um dia treinar o time aqui do Esporte Clube Limoeiro, na cidade de Limoeiro do Norte. Quem sabe um dia, né, o Washington? Quem sabe um dia? Sim, nós somos profissionais e não podemos recusar trabalho, não. É. Proposta for boa, até eu vou. É falta pro time de casa. Quem vai pra cobrança ali é Juliano. 48 minutos do segundo tempo. Verdão quer de novo voltar à frente do placar. Vê o bom momento. Olha o Juliano, a bola viajou muito longe. Muito longe. É tiro de meta para a equipe do Pacajus, Série B do Campeonato Cearense de Futebol. Você acompanhando tudo aqui na FCF TV, porque futebol cearense é assunto nosso. E o Rômulo Rios passou o jogo inteiro mancando, viu? Das duas, uma, ele sentiu o jogo todo, ou ele fingiu o jogo todo. Na parada aqui da hidratação do segundo tempo, ele veio pro banco dizendo, eu tô aqui na garra, viu? Pois é, ninguém viu aí pra estar arriscando, chutar de fora da área. Isso, eu vou dizer, eu sou atacante. Se eu ver jogador, o goleiro mancando, não tem perigo de não pegar a bola e não arriscar. Olha o Boré. Trabalha com Felipe Dias. Procura pra quem jogar. Fecha a casinha agora o Pacajus. Ramon. Fica todo no seu campo intermediário a equipe do Pacajus. Lá vai o Juan. Coloca a bola pro Super Mario. Na canhota, bota na velocidade, faz o cruzamento, chega por ali o Pacajus para tomar a bola, na velocidade ali o Bebeto, né? Acabou recebendo a falta, aí o Biel. Recebeu a falta e aí aproveita para dar aquela paradinha básica à equipe do Pacajus. Chegando a 50 minutos, vamos até 52. Segundo o árbitro, Paulo Vitor. Disputa ali com o Isaac. Já toma o Pacajus. Olha ali o Rodrigo Canidé. Bola pro Isaac. Aí o Isaac acabou forçando a barra para cima do Jonas. Falta. Aí demorou o Ramon, né? Olhou, demorou. E a torcida perde a paciência. Lá vai o Felipe Dias. Abre na canhota. Botou para correr ali. O Boré pede o Mário Sérgio. Agora sim. Aí botou na quinta e o Richardson, inteligente, protege e botou a bola para a linha lateral. É bola do time do Icasa. Super Mário faz o cruzamento. A bola passa, vai ali na defesa. Edson Capa na disputa. Ele e o Bebeto. Aí vai para o chão o Glériston. E o árbitro marcou a falta ali. Na dividida com o jogador que é o Edson Capa. 51 minutos do segundo tempo, aquilo que você diz, né? O Pacajus aproveita para o jogo e a gente viu um Icasa meio ansioso agora nessa reta final. Já sinaliza mais um minuto de acréscimo o Paulo Vitor, Washington. É, o Pacajus está sentindo muito, né? Parte física, já que foi uma equipe que passou a maior parte do jogo sofrendo, né? Na parte defensiva, isso aí faz com que tem esse desgaste maior e agora está tentando levar esse empate. O Icasa não conseguiu fazer um bom jogo, né? Isso aí foi primordial para não ter saído com um bom resultado daqui hoje. E aí fica com dois jogadores a menos agora o time do Pacajus, porque o Richardson fica fora de campo. E agora tem pressa o Icasa. Lá vai o Jonas. Trabalha com o Ramon. Chama ali o Boré. Mais um minuto de acréscimo, deu o Arthur, lá vai o Super Mario, na velocidade, botou na canhota, pode ser o último lance do jogo, chega, desvia, espirra o taco, tá lá na direita com o time de casa, Rodney puxou, bota a bola na direita, bola boa pro Jonas, aí tava em posição irregular. No impedimento, a bola não foi das melhores, aí o Rômulo Rios segura, 52 minutos, estamos indo pro minuto final de jogo. O Pacaju segura um empate excelente para o cacique do Vale do Caju. O Icasa, que teve à frente duas vezes no placar, perdeu um pênalti. E tá vendo o Pacaju sair com um empate muito bom para as pretensões do cacique do Vale do Caju. E apita o árbitro Paulo Vitor. Fim de papo na Arena Romeirão. 2 para o time do Icasa.
2 para o Pacajus e a torcida sai na bronca, vaia após o apito do árbitro, hein, Leandro Santos? Alguns vaiam, alguns aplaudem, o time caseano, era aquele jogo de valer a classificação já à próxima fase, né, diretamente à fase semifinal, mas mais uma vez o time do Pacajus veio aqui no Romeirão e atrapalhou as pretensões do Verdão do Cariri. Realmente, esse Pacajus é uma pedra no sapato do time de casa. A gente viu um grupo de torcedores ali aplaudindo, tentando dar valorizada aí também na galera. O time de casa, que ficou duas vezes à frente do placar, teve uma penalidade que foi desperdiçada e fica no empate aí o Verdão. 2 para o time de casa, 2 para o time do Pacajus. E o Verdão, que não conseguiu ainda garantir matematicamente a sua classificação para a semifinal do Campeonato Cearense. Júnior. Vai lá, Leandro, conversando com os jogadores. Ouvi aqui o Júnior, atacante caseano. O time teve um pênalti desperdiçado, você fez um gol para dar aquela alavancada mais uma vez para o time e sair com um empate. Qual o sabor desse resultado essa tarde e noite aqui no Romeirão? Olha, primeiramente eu quero agradecer a Deus, né, por mais uma oportunidade de estar fazendo o que eu amo, que eu gosto. Sabíamos que não seria fácil. Primeiro contra ali o antepenúltimo, né, colocado. Sabíamos que eles também estavam brigando para não cair, então seria um jogo muito difícil. Tentamos impor nosso ritmo de jogo, tivemos um pênalti ali perdido, não devemos culpar. É trabalhar o empate com um sabor de derrota, mas somos o líder ainda do campeonato. É manter essa liderança aí e partir para o mata-mata. Já obrigado, Júnior Batata, atleta da equipe e caseano. Aqui o Leandro conversando com o Júnior Batata e vai ficar no gramado ali, tentando ouvir os atletas, né? O empate que serviu para o caso de casa segue invicto na competição. O time não perdeu ainda no campeonato, é líder isolado do campeonato cearense da Série B, tem 2 jogos ainda a cumprir, está numa situação confortável. É porque o torcedor esperava uma vitória para garantir já a classificação direto para a semifinal. Agora a gente sente que o Icasa necessita de reforços, né? O Bruninho fez muita falta ao time icasiano no jogo de hoje. Enquanto o Leandro ainda busca conversar com o pessoal ali. Guardando no... o Isaac. Dá vou tentar ouvir aqui o Ramon, goleiro. Ramon! Dá palavrinha aqui com o arqueiro da equipe do Pacajus, que sai mancando. Ele tá mancando aí. Ele tá mancando mesmo, pergunta ou é malandragem do Ramon? Tá sentindo, deu pra segurar até o final, o time sai com um ponto, um desempenho bacana do time na pretensão que tem ainda dentro da competição, né? Verdade, Ramon? Boa noite a todos, a gente sabia que ia ser um jogo difícil, né? A equipe do Icasa é uma equipe muito qualificada, de jogadores bons, mas a gente veio pra pontuar e Deus nos abençoou. Tô jogando sacrifício, pra poucos que sabem, tô... com a coxa com o tostão, peguei um tostão, já tá com acho que uns 3 jogos que eu tô jogando assim. E hoje foi um sacrifício pra mim não coisar os meninos que estão vindo da base, né? Mas agora é voltar pra Pacajus e pensar já no próximo jogo, que é o Itapipoca. Tá, já, obrigado. O goleiro Ramon da equipe do Pacajus. Tá aí o Rômulo, né? Na verdade é Rômulo. Rômulo. Verdade, Rômulo. Rômulo Rios, né? Rômulo, porque eu tô vendo aqui o Ramon do time caseano. Tá aqui pertinho da gente. Ramon, dá palavrinha com a gente aqui, por favor. O time do Icasa estava vencendo, acabou ali tendo esse pênalti que gerou o gol do empate do Pacajus. É um sabor amargo esse resultado dessa noite, né? Cara, a gente sabia que ia ser um jogo difícil, né? Acho que, querendo ou não, pelo empenho da nossa equipe também, no primeiro tempo era pra gente ter matado o jogo, no segundo agora também era pra ter matado o jogo, mas futebol é isso, cara. Futebol é isso, não é baixar a cabeça não. Temos um jogo importante fora de casa, né? Sabemos que é aí mais uma vitória e a gente pode entrar já nessa zona de classificação. Agora somamos um ponto, o bom do jogo é que a gente não perdeu o ponto. Então, o que é mais impossível da gente chegar a acontecer, a gente fez, que é ganhar esse um ponto. E a gente não pode desmerecer isso não, a equipe deles também são uma equipe bem competitiva também, então acho que esse ponto também valeu também. Jair, obrigado, zagueirão do time Icasiano falando aqui com a nossa equipe. Tá aí o Leandro Santos ouvindo a galera lá embaixo, né, jogadores de casa, também aqui do time do Pacajus. É um resultado... que é um resultado importante para os dois times, mas dentro das circunstâncias do que foi o jogo, o Washington, o torcedor do Icasa sai chateado e o do Pacajus comemora bastante esse empate de 2-2, hein, Washington? Tony, são dois sentimentos diferentes, né? O do Icasa, de sentimento de derrota por estar jogando na sua casa, com ao lado do seu torcedor, que criou-se essa expectativa de já conseguir hoje
essa classificação direta para a semifinal, principalmente para o que eu falei durante a transmissão, para que o Leandro tivesse oportunidade nesses dois jogos de rodar ali o seu elenco, de zerar cartões, para que ele pudesse ver qual equipe, qual atletas ele poderia contar ali na semifinal, que pode, nos jogos do acesso, que decide todo o projeto que foi feito para que essa equipe chegasse. Gosto, deixa só o Leandro aqui para a gente liberar o Leandro. Ele está chamando ali, está com o Isaac, é isso, Leandro? Estou aqui ao lado do Isaac, já fez muitos gols pelo lado alviverde, hoje defendendo as coisas do Pacajus, fez o gol que faz com que vocês retornem aí com um pontinho na bagagem, um ponto importante na competição, né, Isaac? Certeza, a gente sabia que ia ser muito difícil a gente duelar aqui contra o Icasa, né, equipe muito qualificada, equipe boa, né, está com recurso aí, o único time que está com recurso muito bom aí na competição. A gente veio aqui tentando o objetivo, a vitória, mas a gente sabia que ia ser difícil. E esse pontinho aqui, agora no final ali, foi muito importante para a competição. A gente estamos vivos ainda. Temos um jogo agora fora contra o Itapipoca, bastante difícil também. Não tem jogo fácil nessa Série B. E a gente fecha em casa. Se Deus quiser, a gente ir em busca da nossa classificação. Lei do ex valendo. Certeza, muita gente me mandou mensagem, né, falando que era contra o Icasa, podia existir a lei do ex, né? Eu falei, com todo respeito aí em casa, né? Mas estou defendendo as cores do Pacajus. Acabou ali no pênalti ali, acabei fazendo o gol. Fico muito feliz em ajudar a equipe. Tá joia, gratidão aqui ao jogador Isaac, o experiente atacante da equipe do Cacique do Vale do Caju, Tony. Tá ok, obrigado, Leandro Santos, aí trazendo os trabalhos e reportagens do gramado da Arena Romeirão. E o Isaac, um jogador. Só, o Isaac, eu acho que só errou numa coisa, que ele disse: o Icasa é o time que tem maior investimento. A história, quem sabe, não é bem essa, não. Tem outros times também com investimento, tanto é que a informação que a gente tem é que o Icasa está tendo dificuldade de contratar, até pela limitação financeira. Né? É a informação que temos. A limitação financeira vem atrapalhando o Icasa. Agora, o Icasa precisa reforçar, porque a primeira divisão está pedindo para o Icasa voltar. Mas pode complicar se o Verdão não reforçar ou perder algum jogador, como disse o Austin durante a transmissão. Mas conclua, meu querido Austin. Então, Tony, voltando, o Pacajus, ele está levando esse resultado, como o Isaac bem citou na sua entrevista agora. Ele tem a condição de, no último jogo, um jogo difícil, o próximo contra o Itapipoca, posteriormente ter um jogo em casa. E é nisso que eles estão se apegando para buscar a sua classificação ou até mesmo a sua permanência, já que eles têm uma luta em duas frentes. E o Icasa, né, como eu citei anteriormente, criou-se essa expectativa de já conseguir essa classificação para a semifinal hoje. Não sei se acarretou ou algum tipo de pressão nos atletas, que fez com que eles não tivessem um bom rendimento. O Icasa hoje não fez um bom jogo, né? O Pacajus, ele fez o jogo que interessava a ele, que era de levar até onde ele pudesse, quando tivesse as poucas oportunidades fazer, na bola parada, ser bem efetivo, e fizeram esse jogo aqui. Então, você bem citou aí essa questão da possível limitação financeira do Icasa, mas um projeto que foi feito. O Icasa fez uma pré-temporada longa, o Icasa montou seu elenco primeiro, foi a equipe que melhor se planejou para essa competição. Então, acho que a diretoria, ela tem que buscar alguma frente para poder aumentar o leque de opções do professor Leandro Campos, né, que já está fazendo um bom trabalho, a equipe está invicta na competição, mas que vai mudar a configuração. Vai mudar a configuração a partir do próximo sábado, quando finaliza essas duas últimas rodadas. E hoje já foi uma demonstração que dois atletas ficaram fora e fizeram falta à equipe do Icasa. Então, acredito que a diretoria, ela precisa fazer uma frente, não sei se uma campanha com os torcedores. Algo tem que ser feito para melhorar o leque de opções do Leandro Campos. Então, não pode se perder um projeto, porque se tem limitação agora, Tony, imagine para você ter que recomeçar tudo do início, tudo do zero. Eu acredito que precisa ir, caso tem algo que nenhuma equipe dessa competição tem, que é a força do seu torcedor, que chega junto nesses momentos, quando a equipe que sai chateada hoje aqui, mas que vai comparecer no próximo jogo em casa, a gente já sabe disso. Então, eu acredito que a diretoria precisa fazer algo, nem que seja junto com esse torcedor, junto com alguns empresários, para poder aumentar esse leque de opções do Leandro Campos. Porque, posteriormente a essa fase, são dois jogos que mudam a vida de um clube. E aí você não pode deixar de lutar por algo tão grande, que é esse acesso, que é esse retorno da equipe à primeira divisão,
por conta de recurso, que é o quê? Mais um mês de salário, vai, consegue aí um valor que possa trazer 3 ou 4 atletas ali, que vai deixar esse time, que é bom, apesar de não ter feito um grande jogo hoje, é uma equipe qualificada e que vai aumentar mais a qualidade em termos de elenco, para que o professor Leandro Campos possa ter suas opções de mexer com as peças, daquele jogador que está jogando não se acomodar, para que possa realmente se fortalecer para o momento mais decisivo da competição. Acredito que todas as equipes estão dentro de suas limitações financeiras fazendo isso, e o Icasa, ele não pode ficar para trás. Então, vai classificar, deve classificar equipes que vão estar com esse recurso para contratar. Me parece que as inscrições acabam essa semana, antes da última rodada. Dia 30. Dia 30. Então, a semana que é sexta-feira que vem. E aí, Tony, é uma semana mais curta, né? Porque tem Semana Santa, tem tudo. Mas eu acho que o Fabiano é um cara capacitado para ir buscar esse atleta. Tem um leque de opções aí também, saindo dos estaduais aqui a nível de Nordeste. Eu acho que é necessário isso. E o Pacajus, a gente sabe, conhece lá a equipe do Pacajus, a diretoria, a comissão técnica. Sabemos que estão com uma certa dificuldade financeira, mas vão buscar com todas as forças, no mínimo, se não der para buscar essa classificação, mas no mínimo essa permanência na segunda divisão. É investimento, né? É investimento. Você contratar investimento para buscar algo melhor para o futuro. Sim, e eu penso assim, então, tá, é algo que está próximo. Se o Icasa conseguir essa classificação, são 2 jogos. Então você pode, você deve fazer esse esforço, porque de repente perde um jogador, que pode acontecer. A gente torce para que ninguém nunca se lesione, mas a gente sabe que pode acontecer. Eu vou citar um exemplo que aconteceu com a gente, comigo no Barbalho em 2014, berreando muito o Jorge ali para ele fazer algumas contratações para a nossa equipe. A gente tinha essa diferença, que era ponto corrida, a última fase era mais jogos, mas a gente estava numa condição parecida com essa do Icasa no último, na reta final. E quando a gente não poderia mais contratar, quando encerrou as contratações, nós perdemos ali o Cristóvão, perdemos uns 2 ou 3 jogadores, 2 jogadores por lesão, depois veio a sequência de troca para o cartão amarelo. Teve jogo que nós tivemos até 4, 5 desfalques, que acabou com que a gente não venceu o jogo, me parece que contra o América. E não podia mais contratar. E não poderia mais contratar, e tinha o recurso naquele tempo, né? Foi algo que depois a gente viu que foi um erro no nosso planejamento. Então, o Icasa não pode, depois de ter feito um planejamento tão bem feito até então, deixar de dar essas opções para o Leandro Campos, para que ele possa qualificar esse elenco e que possa conseguir esse objetivo, que é algo que eu, por ser de Juazeiro, por ser da região, torço muito. Claro que torço por todas as equipes, que tenho amigos em todas as equipes, mas por ser de Juazeiro, eu acho que o torcedor do Icasa, ele merece esse retorno da equipe à primeira divisão. Washington, obrigado aí pela participação conosco, foi um prazer estar batendo papo contigo, boa sorte aí, parabéns pelo trabalho que você vem desenvolvendo com toda a sua comissão técnica, toda a diretoria do Iguatu, representando bem o futebol cearense, o interior cearense. Nós que somos do interior temos orgulho de ver aí o Iguatu, os números que vem conseguindo nos últimos anos. Boa sorte lá na Série D do Brasileiro. A Série C está esperando você em 2025. Então, suba este ano, tá bom, Washington? Eu agradeço, Tony. Agora, dia 1º, vamos retornar os nossos trabalhos para a nossa intertemporada que nós vamos fazer, né? Vou passar apenas 15 dias, porque eu vou estar indo buscar minha... Já estou fazendo minha licença. Aproveito a oportunidade para agradecer a Federação Cearense, da pessoa do Mauro Carmelho, que teve uma contribuição, conseguiu uma bolsa ali de 50% para que nós pudéssemos estar buscando essa qualificação. Então, vamos fazer uma parte da pré-temporada comigo, depois o restante desses dias de trabalho. A nossa comissão, que é muito qualificada lá, vão tocando junto com todos que fazem lá. Aproveitar a oportunidade para mandar um abraço aí para todos, para o Gilmar, que estava assistindo o jogo, para o Leis, o Breno, o Dieguinho, todos que fazem a comissão técnica lá do Iguatu, o próprio Cabal, para que eles são meus alicerces ali, para que esse trabalho venha acontecer.
E aí, aproveito essa oportunidade, não poderia deixar de aproveitar essa oportunidade para fazer esse agradecimento também à Federação Cearense, da pessoa do Mauro Carmelho, que me ajudou nessa empreitada e que, pelo que eu estou sabendo, também vai ajudar alguns treinadores aqui do futebol cearense a conseguir essa qualificação, que é bom para o nosso futebol. É verdade, com certeza. Obrigado, nosso querido Washington Luiz, conosco. A gente encerra aqui os trabalhos agradecendo a você pela audiência. Lembrando que amanhã, 8 da noite, no canal Replay com Tony Souza no YouTube, teremos o podcast Replay com a presença do presidente da Federação Cearense de Futebol, Mauro Carmelho. Tá bom? Reportagens do nosso querido Leandro Santos, aqui os comentários de Washington Luiz, as imagens de Guto Vital e também aí na parte, né, operacional da Patrícia Castro e Jaime Sena. Um abraço para você, uma semana abençoada de paz, saúde, prosperidade. Sou Tony Souza, foi um enorme prazer estar com você aqui. Que Deus abençoe você e sua família. Uma boa noite.